Deus, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Te entrego aos céus, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso. E o teu futuro espelha esta grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Esplêndido ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques tem mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. O labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Bem, colegas, para dar início a essa 64ª reunião plenária ordinária do CAU Brasil, vamos então à verificação da pauta, que assim está prevista. Item 4, discussão e aprovação da ata da 63ª reunião plenária ordinária. 5, comunicados do CEAL, da ouvidoria, comissões do CAU Brasil, presidência. É, nesse item aqui, a intenção de que haja uma flexibilidade um pouco maior, a pedido de algumas comissões, especificamente para essa reunião, por terem informes um pouco mais extensos sobre atividades em curso. A ordem do dia, 6.1, projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar número 146097, de 2014, do CAU Rio Grande do Sul. Comissão de Ética e Disciplina, tendo como relator o colega Luiz Afonso. Item 6.2, também projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar, número 440684, de 2016, que vem do CAU Amazonas. Da Comissão de Ética, tendo como relator o colega Renato Nunes. 6.3, também projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar número 107282 de 2014, que vem do CAU Tocantins, comissão de ética, relator também o colega Renato Nunes. 6.4,
Projeto de deliberação plenária de julgamento de processo de fiscalização número 1000017250 de 2013. Interessado, Paulo Coelho, Consultoria Limitada, vem do CAU Minas Gerais. Comissão de Exercício Profissional tem como relator o colega Tostes. 6.5. Também projeto de deliberação plenária de julgamento de processo de fiscalização número 1000003420 de 2013. Interessado, Janaína Dutra Viana Kiyohara. Vem do CAU Mato Grosso. Comissão de Exercício Profissional, relator o colega Hugo Seguchi. 6.6. Projeto de deliberação plenária que aprova os novos modelos de declaração negativa de antecedentes ético-disciplinares e autoriza sua emissão pelos CAUs dos Estados e do Distrito Federal, após consulta à Comissão de Ética e Disciplina do CAU Brasil. Vem da Comissão de Ética e Disciplina. Item 6.7. Projeto de deliberação plenária que homologa a primeira reprogramação extraordinária do Plano de Ação e Orçamento do CAU Mato Grosso do Sul e CAU Rio Grande do Sul, exercício 2017, que tem por origem a Comissão de Planejamento e Finanças. 6.8, é uma inclusão aqui solicitada pelo Conselho Diretor. Projeto de deliberação plenária que altera a resolução CAU Brasil número 133, aprovado pela deliberação plenária ampliada número 20 de 2017, que trata do parcelamento do débito inscrito em dívida ativa. A origem, presidência, a partir de proposta da Comissão de Governança do CSC e ouvida a Comissão de Planejamento e Finanças. 6.9, projeto de deliberação plenária que altera o calendário oficial do CAU Brasil. Também, extra pauta, incluído pelo Conselho Diretor, para submissão a esse plenário. 6.10, apresentação do relatório conclusivo dos trabalhos da Comissão Temporária de Auditoria do Cumprimento da Lei de Acesso à Informação no CAU Brasil e nos CAU dos Estados do Distrito Federal. Origem, Comissão de Administração e Administração. E um item foi removido a pedido, que seria a apresentação do relatório conclusivo dos trabalhos da Comissão Temporária de Harmonização do Exercício Profissional. Foi solicitada, retirada, né, pela comissão para transferência para a próxima reunião plenária. Depois, comunicações finais, encerramento. Alguma observação, algum comentário, algo a esclarecer? Podemos seguir nessa ordem? Então, sim, o colega Hugo Seguchi informa que o colega Tostes não está presente, então o item 6.4 será apresentado pelo coordenador da comissão, colega Hugo Seguchi. Podemos ir adiante, então? Então, vamos ao item 4. Peço que coloque na tela a ata da 63ª reunião plenária ordinária e abro discussão no plenário. Pergunto se há alguma contribuição para o aperfeiçoamento da ata da reunião passada. Não? Podemos considerar que ela reflete bem a reunião, informa corretamente as discussões e resultados? Se todos estão de acordo, então vamos à votação. Todos estão com o aparelho de votação? Então, peço que coloque o painel na tela. Então, vamos lá. Em votação, os que aprovam a ata digitam 1, os que não aprovam 2, os que se abstêm 3. Em regime de votação. Não está recebendo. Foi testado antes, Daniela? Está tudo certo? Foi. Vamos lá, vamos de novo. Pronto, agora está entrando. Está certo. Tá.
Peço que, pede para trazer o aparelhinho de São Paulo, por favor. Nessa votação, vai votar oralmente, né? Maranhão? Está sem aparelho também? Instituições de ensino, não. Mato Grosso? Maranhão. Mato Grosso do Sul, ausente. Ceará? Então, concluída a votação e com o voto verbal do colega de São Paulo, 22 votos sim, com mais o voto de São Paulo, 23, e uma abstenção. Certo? Obrigado, os companheiros. E vamos, então, às comunicações. Como eu disse, vamos ter um pouco mais de folga. A ouvidoria também tem uma apresentação a fazer, vai precisar de um pouco mais de prazo, se eu não me engano, a Comissão de Relações Internacionais também, né? Acho que tinha mais uma também, Política Profissional, né? Então, vamos ter um pouco mais de folga de tempo para essas comissões que acharem necessário. Então, passo a palavra primeiro para a colega Andréa Vilela, que já retorna representando o Colegiado de Entidades Nacionais de Arquitetura e Urbanismo. Por favor, Andréa. Nem demorou tempo suficiente para a saudade, né, Haroldo? Mas vamos lá, obrigada. Bom dia a todos. E aqui estou eu, né, novamente. Como todos sabem, o Cícero Alvarez, presidente da FNA, Federação Nacional dos Arquitetos e Urbanistas, foi eleito secretário executivo do nosso CEAL do BR para 2017, na nossa última reunião, que foi 9 e 10 de fevereiro. Mas, como todos estivemos no seminário legislativo na semana passada, o Cícero se viu impedido de se deslocar por 2 semanas seguidas, e, por esse motivo, eu estou aqui. A gente está naquela janela entre reuniões de CEAL, que a gente se reúne a cada 2 meses, então, a nossa próxima reunião, prevista para os dias 19 e 20 de abril, existe uma expectativa de pauta de continuarmos na tentativa de antecipar o seminário do CEAL previsto para o segundo semestre para acontecer ainda neste primeiro semestre. Falta um pouquinho de fôlego, mas a gente quer tentar, até pelo volume de eventos que a gente tem no segundo semestre. Então, talvez a gente tenha uma possibilidade melhor de público. E diante dessa discussão bastante animada sobre o ensino de arquitetura e urbanismo em sua totalidade à distância, a nossa oposição contrária a isso, então, talvez valesse a pena a gente discutir o ensino presencial, né? Então, essa é uma das ideias do seminário. E também, talvez, da pauta da reunião passada, o retorno mais importante vai ser o relatório sobre o projeto de capacitação dos escritórios fronteiriços, que tem atividades aí nesse intervalo das nossas reuniões. E, na próxima plenária, acho que a gente tem mais novidades sobre o CEAL. Obrigada. Obrigado, André. Convido, então, o colega Roberto Simon para a comunicação da ouvidoria. Por favor, Simon. Alô? Bom dia a todos. Eu gostaria, se o presidente me permitir, pela última vez, apresentar de forma irregular, no telão, os nossos dados estatísticos. E depois, obviamente, gostaria de colocar algumas questões aos colegas conselheiros federais e ao presidente sobre o que vem, obviamente, agora sendo atingido com um novo sistema praticamente totalmente integrado, né? A primeira grande diferença é de que esse sistema não é um sistema só de informação, né? Ele é muito mais do que isso. Eu até me atreveria a dizer que nós temos hoje uma rede integrada de relacionamento, não só de atendimento. Então, nós, com esse tipo de operação, conseguimos perceber mais a base da pirâmide, como
ela se manifesta. Eu, obviamente, não posso trazer, nem tenho como trazer todos esses elementos aqui, até porque eles são distribuídos para os diversos setores que nos ajudam a corrigir, obviamente, questões importantes e melhorar dia a dia. Então, com relação aos números, só para que vocês tenham ideia, por favor, pode passar. Nós tivemos 67.921 atendimentos em 2016. Por favor, pode passar. 57.269 ligações, significa perto do chat, com 7.077, que começou bem depois, né, vem a demonstrar que o chat, nos próximos anos, ou no mesmo ano de 2017, deve superar em muito as ligações. É mais fácil o cidadão estar trabalhando e entrar em contato conosco ali direto em tela. Próximo. A pesquisa de satisfação, essa pesquisa de satisfação, um detalhe importante, que eu particularmente nunca levei muito a sério, quando ela me atingia, no caso de conversar com empresas como a TAM, Gol, etc., é aquele momento em que ela diz assim: aguarde e, por favor, nos dê a sua opinião, né, sobre o atendimento, o serviço. Então, nós temos 72% de índice de participação, esse é um índice altíssimo, de pessoas que aguardam esse momento para fazer a intervenção. Né. 88% viram seus problemas resolvidos e 94% declinaram satisfação sobre o processo. Né, a pesquisa foi realizada através do 0800 e do 4007. Próximo. 2016 versus 2015, nós temos um comparativo aqui que vem mostrando uma diferença, né, bastante importante, de reclamação com 5%, solicitação 2% e informação 5%. Né. O resto foi tudo, foram todos os problemas, de certa forma, equacionados. Próximo. Atribuições profissionais são temas recorrentes. Esses indicadores que estão ali, é um primeiro tópico que eu conversei um pouquinho ontem também com o grupo, mas já vem sendo tratado já desde, talvez, final do ano passado, junto com as comissões devidas, em particular com a Comissão de Exercício Profissional, é o que ocorre e que vem ocorrendo divergências de procedimento nos estados. Hoje a gente já consegue verificar isso. Digamos, Santa Catarina aceita uma coisa, São Paulo não aceita, ou vice-versa, né? E isso é uma divergência que não pode acontecer. Né? Próximo. Eu vou fazer agora verbalmente algumas considerações aqui. Então, obviamente, como vocês viram ali, né, muro de arrimo, fabricação de peça metálica, que são alguns dos problemas que vêm acontecendo, split, instalação, projeto de ar-condicionado, questões de paisagismo. Né, essas questões de atribuição, que também envolve a comissão de ensino, né, deve ser mais, digamos assim, aprofundadas, para que a gente tenha que criar algum mecanismo que possa, obviamente, informar a esses conselhos nos estados que tenham um procedimento uniforme, um procedimento padrão, um POP, né, praticamente, que dê a segurança, inclusive jurídica, nesses procedimentos. Eu acho que, talvez, através de documentação, conversamos com a colega que coordena a CUA também, através de alguma carta, algum documento, a própria homepage, como sugestão de alguns que estavam presentes na reunião do Conselho Diretor ontem. Com relação a atendimentos nos CAUs, né, também é uma identificação nossa a partir desse sistema nacional que vem sendo implantado, é de que nem todos têm aquela velocidade que deveriam ter, né, obviamente até a gente entende, mesmo que esteja estabelecido números, eu posso seguir? Mesmo que tenha sido estabelecido os números de tempo, né, para essas respostas, nem sempre elas ocorrem. E, às vezes, ocorrem de forma diferente da expectativa do recorrente. Então, o que que se imagina? Imagina que as pessoas têm que ser informadas de que o segundo grau de recurso, ou o último grau de recurso, é aqui. Então, de que se ela estiver insatisfeita, ela recorra aqui, porque senão ela fica fazendo um pingue-pongue dentro do próprio Conselho Estadual. Ela pergunta, o cara responde que não, ela pergunta de novo, ela responde que não, e esse negócio não chega aqui. Né? Então,
se nós pegarmos aqui o artigo 28, inciso 8, né, compete, em grau de recurso, as questões deliberadas pelos CAUs, o F, né, serem dirimidas, eventualmente, nessa instância em que nós nos encontramos aqui. Então, isso tem que ser informado. E, na nossa opinião, é importante que seja, claro, equacionado com a brevidade possível. Também acho que já foram corrigidos, mas é importante fazer um destaque, que ocorreram uma proporção enorme de demanda de dentro dos nossos sistemas de atendimento, das questões do pagamento das anuidades este ano. Ela vem ocorrendo meio que sistemática, nem sempre são os mesmos itens. Então, eu acho que agora, depois de nós informarmos as gerências, etc., desses ocorridos, né, elas possam evitar. Mas ocorreu, certamente, entre os dias 8 e 15 de março, né, o excesso de demanda, gerando fila de espera, etc., atendimento para as pessoas esclarecerem esses casos. Alguns deles com uma anuidade 2017 quitada, sendo cobrada novamente. É importante que a gente preste atenção nisso para evitar a irritabilidade do outro lado. Valor de anuidade cobrada maior ou menor, enfim. Mas acho que isso tudo já está equacionado. E, por fim, para não me estender muito mais, gostaria de falar de que nós estamos coletando ainda até sexta-feira, né, através de consulta pública que iniciou aberta, obviamente, que o CAU está fazendo por outros meios de comunicação dele, mas também por nós. Nós devemos entregar algo em torno de 56 propostas, nem todas precisam necessariamente ser aceitas, mas elas vão ser encaminhadas ao setor que está conduzindo a operação, ou à comissão que está conduzindo essa operação, que é exercício profissional. E essas 56 já foram sistematizadas, muitas outras foram feitas e foram aglutinadas dentro dessas 56. Então, saliento, com melhorias no layout do RRT, RRT único para projeto de execução, RRT retificador contendo informação de pagamento e isenção, e assim sucessivamente uma série, em síntese, de coisas que chegaram às nossas mãos, serão encaminhadas na segunda-feira, seja por ser sexta-feira o prazo final de entrega. Isso tudo, presidente, eu agradecer realmente a implantação de todo esse sistema, que nos últimos praticamente quase um ano a gente vem construindo com o país e com alguns estados que têm tido boa vontade em implantar o CRM. Né? Não pode deixar de destacar que São Paulo, Santa Catarina, de pronto se engajaram. Tenho certeza que o Rio Grande do Sul agora vem na sequência, Minas Gerais também, e o Rio de Janeiro, o que significa que nós teremos um percentual gigantesco perto do que nós já temos. Ele aumentou significativamente, mas deve chegar aí a 75% da população brasileira. Obrigado. Obrigado, Simão. Eu queria pedir licença aqui aos colegas, aqui, pedir atenção, para destacar dois pontos, né, do relato aqui da ouvidoria, que foram bastante discutidos ontem no Conselho Diretor, e gostaria que os colegas conselheiros, né, no seu diálogo direto, né, com cada CAU estadual, né, levasse essa preocupação. Primeiro, essas diferenças que podem acontecer, né, de interpretação de normas emitidas pelo CAU Brasil em respostas ou decisões dos CAU estaduais emitidas para os arquitetos. Houve pelo menos um caso citado ontem de um arquiteta que solicitou uma informação sobre atribuição para o CAU de um estado, recebeu a resposta negativa, que ela não poderia fazer aquilo, embora ela já fizesse isso historicamente, né, na vida profissional dela. O que é que ela fez? Ela mudou o endereço para outro estado, consultou o outro estado, que deu a resposta positiva, e ela pôde prosseguir exercendo aquela atribuição profissional, né? Então, isso é muito ruim, depõe assim, contra a integridade do nosso conselho, não é?
depõe quanto à integridade. Então, vamos conversar com a nossa área de comunicação, até para esclarecer aos colegas arquitetos, né, que eles se discordam, né, de uma decisão do CAU estadual, no que toca, por exemplo, a esse assunto de atribuição profissional, que eles podem recorrer ao CAU Brasil, né, conforme a lei estabelece no artigo e inciso citados pelo Roberto Simon. Né. Então, é importante que os arquitetos saibam que eles não precisam usar de subterfúgios para poder atuar profissionalmente. Né. Eles podem simplesmente solicitar, entrar com recurso daquela decisão ao CAU Brasil, e o CAU Brasil, então, esclarece, como se diz na justiça, com repercussão geral, né, com uma informação geral, para que não haja esse tipo esse destoamento, né, que depõe, inclusive, contra essa divisão de poderes e responsabilidades. Né, quem aplica a norma, quem fiscaliza, quem eventualmente sanciona, não pode deliberar, né, sobre normas. Né. Não é razoável. E o segundo ponto é sobre a questão de tempo, Simon. Há alguns estados que levam, às vezes, muito tempo para responder a uma questão solicitada por um arquiteto. Nós, recentemente, publicamos a nossa carta de serviços, né, que estabelece, entre outras coisas, o tempo que deve ser consumido, né, para a prestação de um serviço. Então, como essa carta de serviços, como foi dito na apresentação, é algo dinâmico e tudo, que vai sendo aperfeiçoado ao longo do tempo, é bom já fazermos uma revisão, ver, a partir dessas reclamações, né, que serviços estão tendo, vamos dizer, um tempo além do razoável para serem prestados, e serem incorporados à carta de serviços também, para que os arquitetos, né, que se não conseguem ter o serviço ao tempo correto, possam protestar com base num documento nosso, né, do conselho ao qual nós devemos nos subordinar. Né. Só acrescentando, complementando a informação que o presidente muito bem colocou, tanto a primeira quanto a segunda, é de que, em alguns casos, né, é mais de ano. Uhum. Né? Então, é impossível que você tenha, né, uma resposta que... Porque o pior do que dizer não é não dizer nada. Não dizer nada. Então, é você ficar sem a resposta e não saber aonde correr. Né? Eu acho isso grave, né, e ocorre em estados que não são pequenos, porque, uhum, não têm estrutura. Entende? Então, é importante que a gente faça essa revisão, né, e de que, obviamente, entre em contato com esses estados num relacionamento cordial, mas que isso seja equacionado, entende? Uhum. Não é possível isso seguir da forma que está. Até porque, em alguns casos, já vem gerando demanda jurídica, já vem, uhum, ocorrendo demanda judicial sobre essas questões, entende? E elas só tendem a ampliar. Né? Nós temos regras, né? Então é bem por aí, como o presidente coloca, eu acho que a gente tem que buscar esse caminho mesmo e estender aos arquitetos para eles conhecerem essa possibilidade, né? Talvez não, nos seus milhares, não conheço. Obrigado. Obrigado, Simon. Colega Heitor, depois o colega Tricolor. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. Sobre esse assunto, até tinha falado em particular com o colega Simon. Eu acho que nós precisamos, enquanto Conselhos Federais, ter um conhecimento mais detalhado sobre essa ação desse atendimento telefônico. Então, eu sugeri a ele nessas apresentações, fizesse um demonstrativo através de um quadro, estado por estado, com essas informações, quantitativo, a demanda, né, porque isso aí indica que, imagino, né, quanto maior a consulta ao CAU Brasil, me parece que está existindo uma falha na consulta no local. Uhum. Então, eles normalmente procuram o CAU Brasil quando não são atendidos no CAU estadual, uhum, né? E todo esse problema, né? Tempo de atendimento, a quantidade, etc., né? Para poder a gente ter uma ideia de como isso está se dando ao longo do, uhum, no país todo, né? No país todo. E eu acho que atendimento é fundamental, né? Aliás, tudo no Conselho é fundamental, mas assim como assim, são coisas que não podem deixar de acontecer no Conselho, fiscalização e atendimento, né? São os dois
as duas premissas básicas obrigatórias nacionais. Então, a gente precisa estar mais atento com relação a isso. Eu até fiz uma sugestão na última reunião da CPFI para o nosso planejamento fazer uma cobrança de que nessas prestações de contas quadrimestrais, todos os estados informem o número de atendimento, o atendimento presencial, o atendimento por telefone local, o atendimento por Facebook, o atendimento no Sical, né, todo tipo de atendimento que tem no estado. E complementando com esse atendimento que a gente tem a nível nacional da ouvidoria, a gente pode montar exatamente, fazer um diagnóstico, uma avaliação mais precisa de como está se dando o atendimento, né, a nível nacional do nosso conselho. Então é isso, obrigado. Obrigado. Colega Godoy, só um instantinho, tá, Simão? Todos e todas. É, presidente, quando eu aceitei participar da chapa lá em Minas, uma dos desafios era justamente essas interpretações de legislação, que ainda não sanaram. No caso, o Simon apresentou, né, a ouvidoria, muro de arrimo, split, ar-condicionado, a parte, estrutura metálica. Eu acrescentaria, que me é muito cobrado lá em Minas, prevenção e combate a incêndio, que é outro problema que a gente tem. SPD, né? Vários corpos de bombeiro pelo Brasil afora, enfim, que em Minas também a lei é antipânico, né? Aceita, outros não aceitam. Então, assim, já estamos com 7 anos, né, de conselho, 6, 7 anos. Eu acho que isso deveria ser uma dos pontos fundamentais. Na nossa comissão de ensino, na penúltima, nós até recebemos multi-arrimo, eu ia relatar, até pedir para o Fernando Costa, que é bem mais experiente, relatar, porque, além de escavações, de fundações profundas, né, que é outra dúvida que surgiu, mas nós precisaríamos ser mais sérios, mais ágeis nesse aspecto. E essa dupla interpretação que o senhor está dizendo, eu sofri esses dias na Uberlândia, que ligaram para o CREA Goiás, falou uma coisa, aqui no DF teria falado outra, e Minas falou outra. A pessoa vai me procurar semana que vem, eu vou até trazer o exemplo com mais. Mas, assim, eu acho que tinha que ser mais ágil nesse aspecto. Eu não sei qual que seria a forma, viu, Simão, para ajudar esses... Porque é um absurdo a gente não falar a mesma linguagem. Um dos motivos da gente sair do sistema CONFECREA, eu não critico, acho que tivemos muitos avanços enquanto deu dentro daquele sistema tão grande, tão difícil, era justamente ter tantas câmaras, difícil, o assunto da gente tem que esperar, né? Então, aqui, a esperança nossa era de ser mais rápido, mas ainda estamos com problema, muro de arrimo, fundações profundas, ar-condicionado, estrutura metálica, prevenção e combate a incêndio. Poxa, então já estamos com 7 anos. Isso já deveria ter tido uma norma que todos deveriam seguir, ponto final. Vamos lá. Só uma correção, viu, Godoy? Não há dúvida. Nós temos as nossas resoluções, a 21 e tudo, que define. Pode haver alguma discordância. Se houver discordância, ela deve ser colocada e vamos dizer, esclarecida ou quem sabe até revisada, né? Mas existe. O problema que está acontecendo é que é de interpretações equivocadas, né? Isso. E diferenciadas entre estados, né? Isso traz prejuízo para a gente. É. O colega Simão quer fazer algum comentário para encerrar, Simão? Alô? Primeiro, agradecer a contribuição tanto do Heitor quanto do Godoy. Realmente, acho que essa questão do panorama nacional que o Heitor coloca, eu acho que vem na sequência, né? É importante que se historie isso. Nós conversamos, Heitor, no Conselho Diretor, há coisa de 2 meses atrás, né? E criamos mecanismos internos dentro das comissões para que elas pudessem, eventualmente, nos ajudar nisso. Ou seja, para não ser uma ação da ouvidoria ou RIA, mas sim uma ação do Conselho como um todo, com as partes que realmente têm que também atuar, para ver se isso alteraria o quadro. Em princípio, esses números não se alteraram, e, portanto, eu estou justamente trazendo ao plenário dessa forma, mas objetivando realmente trazer o panorama
nacional após isso, para não ficar só no panorama sem tentarmos uma solução intermediária desse tipo de problema. Por quê? Ele não se trata só do tempo, mas ele se trata também da não recepção dos projetos, uhum, ou dos, da, das reivindicações. Está entendendo? Seja ela de qualquer ordem, e não se trata só do sul do país ou do nordeste do Brasil. Entende? Ele acontece em diversas partes, e as pessoas, às vezes, se recusam a receber. Então, nós temos que dar saída. Isso eu já conversei com a comissão de ética, né, coisas que relacionadas à ética, que são bloqueadas, às vezes, lá, como que se abre essa porta. Ou seja, nessa linha, e até ajudando pela própria fala do Godoy, nós temos que ter realmente uma nacionalização mais consistente, e o presidente já reforçou, nós temos legislação para isso. Agora, ou não temos comunicação, ou as pessoas, né, não querem, por razões, não sei quais, políticas, ou qual é a razão que está impedindo um Estado de, né, de não operar. E vou além. Está aqui o colega aqui do lado, o Anderson está aqui me mostrando, ele entrou com pedido no início do ano, até hoje não teve uma posição. É um colega aqui de conselho, não teve uma posição, está aqui, uhum, tela. Então, a falta de relacionamento, né, ela se estende a níveis assim, muito complicados, e as decisões, né, de estados, elas têm que ser, inclusive, na minha opinião, de certa forma, auditadas, porque não dá para se... para se confundir isso com interferência, uhum, nas questões administrativas, financeiras, etc., uhum, que, obviamente, diz respeito ao próprio Conselho Estadual, uhum, à sua fiscalização, e todos os atos. Mas, uhum, a essa questão que diz respeito à legislação, uhum, do Conselho, né, que parte daqui, né, rumo aos Estados, para que, uhum, seja cumprida, essa legislação tem que ser assistida, tem que ser atendida. Uhum. Entende? Não dá para dar margem à dupla interpretação. Claro. É impossível alguém ter que trocar de estado seu endereço residencial ou comercial para poder operar no estado que está. Uhum. Quer dizer, ela continua morando em outro lugar, a pessoa. Uhum. Entende? É uma coisa assim doida. Uhum. Então, é um desabafo também. E estamos tentando juntar tudo isso, e certamente agora, cada mês, isso virá ao plenário para conhecimento de vocês, e também as comissões, eu acho. Acho que é importante, né, esse envolvimento, mais e mais. Se todas tiverem interesse, faremos isso, né? Acho que a comissão de ensino, a comissão exercício profissional, a COA, enfim, são comissões que já têm, de certa forma, tido assim, têm um contato muito íntimo conosco nesses casos, né? E acho que nós poderemos superar isso se nós nos unirmos em torno dessa causa. Tem que melhorar mesmo. Obrigado, Simão. E os próprios colegas arquitetos, né, que nos ajudem, né, a corrigir determinados equívocos, distorções, sabendo o caminho correto a percorrer para resolver algo, vamos dizer, com o que não concordam, né? Muito obrigado, Simão, equipe aí da ouvidoria, RIA, teleatendimento qualificado, etc. Parabéns aí pelo trabalho, né? Seguindo, vamos às comissões, comissões extraordinárias. Primeiro, a Comissão de Eleitoral Nacional não se reuniu entre a última reunião e essa, então não há relato. Comissão de Política Profissional. Colega Sunderland ou colega Wellington? Colega Wellington. O Sunderland estava na Disneylândia. Alô, tá ok. Bom dia a todos, conselheiros e conselheiras, funcionários e funcionárias do CAU. Bom, a comissão se reuniu, né, em São Paulo, né, e nós viemos trazer aqui agora uma apresentação a nível de Fernando Diniz, né, nas viagens que ele faz, sempre apresenta com fotos, e nós notamos também que, às vezes, só um relato, parece que o conselheiro não assimila muito bem o que a comissão está fazendo. Então, nós vamos explanar aí algumas ações que estão sendo feitas para ser mais evidenciado, né? Bom, a comissão é coordenada pelo Sandela, né, eu sou coordenador adjunto,
No momento lá em São Paulo, quem eu estava coordenando, devido ao Sanders estar ausente, e quem estava participando foi o suplente, o Hélito Camasso, estava a Josimê, representando o Heitor, né, o Manuel estava presente, a Rosiana e o Jorge, Jorge Moura, que é assistente técnico nosso. Bom, teve a... Pode passar, por favor? Bom, aí teve a presença do presidente Gilberto Beleza, também o Francisco Guedes, que também é o coordenador do GT de Exercício Profissional do CAU São Paulo, e dois empreendedores, né, que da Vivenda e Nova Urbis, que fez a apresentação dos seus trabalhos que estão sendo desenvolvidos em área de habitação de interesse social, mas não em nível de assistencialismo, né, mas de empreendedorismo no ramo de arquitetura e urbanismo. Pode passar, por favor. Bom, então, a intenção no CAU São Paulo era relacionada ao primeiro seminário de empreendedorismo em novas tecnologias de arquitetura e urbanismo, que vai ser realizado no dia 5 de maio de 2017 em São Paulo. Nós tivemos a apresentação do Inova Urbis, que é um escritório popular de arquitetura que fornece projetos habitacionais para a comunidade. Ele é coordenado por Alban Drouet. E teve a apresentação também do projeto Vivenda, né, que são reformas de casas e favelas em aproximadamente 5 dias, com uma média aí de R$5.000, né, que é também coordenado, um dos coordenadores é o Fernando Assad. Bom, foi discutido, foi apresentado aí as classes sociais, né, A, B, C, D e E, cada um com, por exemplo, para a classe E, que é um salário de até 2.760, D, 1.760, 3.720. A apresentação disse que, na verdade, os projetos, ele atende basicamente a classe C, D e uma parte da E, que são basicamente as lacunas que estão existindo de falta de assistência técnica e, às vezes, até uma parte também do B. Pode passar, por favor? Aí nós temos a pirâmide social, né? Ou seja, 46% das famílias brasileiras estão com renda familiar até 1.356. 20% da família é 1.356 a 2.034. E 16% de 2034 3.390. Então, na verdade, nós temos uma faixa social que às vezes é atendida mesmo por arquitetos que é bem menor. Pode passar, por favor? Bom, outros dados aí. O Brasil, nós temos aí 205 milhões de habitantes em 2016. Nós temos um déficit quantitativo, mais ou menos, de habitação em 5 milhões de moradias. E o déficit qualitativo, né, que são esses atendimentos que geralmente são feitos. Né, 14 milhões de moradias em comunidades. Nós estamos tratando aí na questão só em comunidades. E nós temos as outras atividades. E algum dado de habitação de autos construídas, que gira em torno de 50, 70 milhões de brasileiros que fazem habitações com autoconstrução de habitação. Aí o item, por exemplo, assistência técnica, através do setor público, e geralmente atendem a classe E, mas não na sua totalidade, né, e também da parte da classe D. E geralmente, acho que a assistência técnica de contratação privada, quem tem, às vezes, um poder um pouco maior de arquiteto, para pagar um arquiteto ou um profissional, geralmente atende a classe A e B. E tem essa lacuna aí grande, né, que é a falta de assistência técnica, devido à pessoa falta de conhecimento de que o arquiteto é caro e não procura um responsável técnico, né? Então, a assistência técnica, que está nessa lacuna aí entre a classe D, C e parte da B, né? Em termos brutos, aí, nós temos aí mais ou menos 45% das famílias não atendido. Se você for pegar, isso aí não tá envolvendo a classe E, aí, mais ou menos aqueles 46%. Se você for somar 46% da classe E mais o 45%, dá 91% mais ou menos. Daqueles dados do CAU
na sua pesquisa, que deu 85% que não contratava nenhum profissional, está mais ou menos na média isso aí, relacionado com esses dados. Aí, nesse sentido, aí, nós chamamos, teve a apresentação dos programas que tratam, que levam assistência técnica de uma forma não gratuita, né, para outras comunidades. Nós temos o programa Vivenda, pode passar, por favor, coordenado pelo Fernando Assad, e ele tem um modelo aí de startup, pode passar, por favor, que ele faz o planejamento da obra, também ele dá o material, tem o profissional, a mão de obra para o material, e eles conseguiram uma forma também de fazer parcelamento isso. Parece que é uma forma de startup, eles conseguem recursos, financiadores para a Vivenda, em que eles transmitem isso para aqueles de baixa renda que queiram financiar a sua construção. Passar, por favor. Os produtos oferecidos, um kit de banheiro, um kit de cozinha, com valor já pré-estabelecido, kit de sala, kit de área de serviço. Então, a população, a pessoa que quer, a família que quer, vai aí ver qual é o kit mais apropriado para a sua renda, que ele possa pagar, e isso ele é financiado através da própria Vivenda, né, que é tipo um banco de negócios, que a pessoa entra com recurso. Tá? Segundo, por favor. Então, aí tem um kit médio aí de 5 mil e as parcelas aproximadas de R$330. Tá? Bom, aí ele se fundamentou nisso, né, que é uma área grande a ser ainda explorada. Né? Nós temos aí 32 bi, mais ou menos, milhões, é o valor de mercado de reforma no Brasil, e muitas dessas reformas não têm, né, nenhuma assessoria técnica. 90% do déficit habitacional está concentrado nas famílias que ganham até 3 salários mínimos, mais ou menos eu apresentei agora. 82% da população de classe D e E declara necessidade de reforma em domicílio, né? Ou seja, aquela déficit de qualidade da habitação que nós temos. E 68% dos gastos com a moradia de baixa renda estão relacionados com a parte de reforma. A pessoa constrói de uma forma inadequada e depois vem as mazelas da construção. O segundo empreendedor aí, nós temos aí o Inova Urbis, né, aí uma que ele foi na ele foi desenvolvido na Rocinha, no início na Rocinha, e ele foi estendido para Paraisópolis. Vou passar, por favor. Criado em 2014, idealizador Alban Drouet, e desenvolvido em parceria com uma rede francesa, hein? Aí é uma situação diferente, né? Eles têm um convênio com uma rede francesa, e eles pagam ele para fazer um trabalho de projetos de arquitetura. E sai para o morador, para a comunidade, o projeto de graça. De graça, mas ele é pago, né? Então, pode passar, por favor? Bom, isso é o empreendedorismo social, a arquitetura popular, agência popular de arquitetura. Aí a missão da Inova Urbis é tornar acessível o serviço do arquiteto para as classes populares. Bom, eles têm 12 escritórios, na Rocinha e também lá em Paraisópolis. Bom, 300 projetos realizados, né, o fundador, Alban Drouet, 42 anos. Aí tem 2 arquitetos e 15 estagiários. Bom, uma das dos programas, que é o produto oferecido para eles, pode passar, por favor? Bom, é a planta baixa, eles dão detalhamento, e o que eles também introduziram na comunidade é a questão do QR Code. E tem esse QR Code aí, eles fazem o projeto em 3D, então, hoje é normal o celular, né, é bem diversificado em qualquer faixa etária. E com o QR Code, ele clica no QR Code e pode mostrar isso para o familiar e para amigos, como seria a casa dele com a reforma. Então, isso
ajuda mais a autoestima e procurar a melhoria do seu empreendimento. Então, esses vão planta abaixo, melhor descritivo quais são os materiais que vão ser necessários e toda a infraestrutura. Eles dão, nesse caso aí, eles dão o projeto, né? Eles dão o projeto e auxilia na questão dos materiais. Pode passar, por favor? Esse aí é a sede Nova UBS, a comissão. Essa foto basicamente mostra onde que está localizada. Ela está localizada no início da favela de Paraisópolis. Lá embaixo já é a favela, então é praticamente a entrada da favela. E as portas estão abertas, aí quem quiser entrar, eles têm uma área lá que apresenta mais ou menos os produtos, como seria, como seria o banheiro, eles têm mostrando lá. Bom, a outra reunião que nós tivemos foi na FAO, para discutir, alinhar o tema do seminário de empreendedorismo e tecnologia. Nós tivemos a participação da professora Joana Gonçalves, que é a coordenadora, e os professores, né, o Gil Barros, o Norberto, o Caio e o professor João Meia. Bom, é isso que nós queremos mostrar. E esse será o tema do nosso seminário, e vai ser apresentado mais coisas, mais ações lá no seminário dia 5 de maio em São Paulo. Então, nós já tratamos aqui, a CPP está tratando de assistência técnica de forma gratuita, né, e nós temos também a questão da assistência técnica, onde que é da forma empreendedora, né, o arquiteto pode realmente também montar o seu negócio atendendo essa população. Bom, era isso, muito obrigado. Obrigado, colega Wellington. Corrigindo aqui a informação anterior, o colega Fernando Costa tem uma informação sobre a Comissão Eleitoral Nacional, né? Por favor, Fernando, desculpe o deslize aqui. Bom dia. Alô? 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 Bom dia a todos. Na verdade, é um alerta quanto ao calendário eleitoral, que foi definido no anexo 2º da resolução 122, né, que trata do regulamento eleitoral. Oi. Tá. Fazer um reforço no alerta de que a data limite para informar, para o CAUF informar a Comissão Eleitoral Nacional da assessoria, da designação da sua assessoria técnica que vai acompanhar a Comissão Eleitoral Local, né, nos estados, e agora é 31 de março. A Daniela me comunicou que já foi feito um e-mail para todos os CAUs solicitando isso, mas é fazer um reforço de que a gente tem essa data, esse prazo, no calendário eleitoral, já agora no final do mês, para os CAUs informarem qual a portaria de designação dessa assessoria que vai acompanhar as comissões. Nós teremos uma reunião de comissão agora no começo de maio, primeira reunião da comissão. Obrigado, Fernando. A CPUA convida a colega Lana Joubert, por favor. Bom dia a todos. Para variar, eu estou com a voz ruim. Bom, vamos lá. Esse mês a gente está concentrando no trabalho que a gente vai ter aqui longo para abril, que a gente aprovou no calendário do ano passado, que é o seminário, o 4º seminário de política urbana e ambiental. Este seminário é um seminário fundamental, tendo em vista que ele faz parte de um trabalho contínuo que a gente vem realizando desde o ano passado. A Comissão de Política Urbana Nacional, juntamente com as comissões dos estados e o Fórum de Presidentes, através de uma coordenação específica que hoje, dentro do Fórum de Presidentes, tomou um novo vulto e está se formando uma coordenação para a instalação de uma rede
através dos conselhos, que a exemplo de redes que nós vimos na ONU Habitat, de trabalhos que podem ser disseminados e podem dar frutos, tendo como cadastro as especificidades dos profissionais. Bom, nosso seminário vai ocorrer nos dias 4 e 5. A gente acabou de fechar a programação, porque a gente estava com uma dificuldade enorme de falar com o João Sete Whittaker, que ele está fora do país. Ele esteve na ONU Habitat e ele acabou de confirmar agora de manhã a presença dele para ser o palestrante. Ele foi secretário da Habitação da gestão passada de São Paulo, está trabalhando nesse trabalho de rede das habitações sociais das cidades sustentáveis. Já tínhamos confirmado para debate a Flávia Mourão, de Minas Gerais, que é hoje a experiência mais avançada de cidades metropolitanas ou de trabalho institucional de cidades metropolitanas. Eles têm instituído a Secretaria Metropolitana e ela é a coordenadora. Temos também confirmado a presença do Jório Cruz, que sempre trabalhou ao lado do Zezel na implantação das cidades metropolitanas e no Estatuto da Metrópole. E, como debatedor, teremos novamente o nosso sempre companheiro, deputado Edmilson Rodrigues. No período da tarde, nós teremos... no dia seguinte, nós teremos uma exposição sobre como se constitui essa rede a partir dessa experiência que a gente teve, que a gente está trazendo com os presidentes da ONU Habitat. E teremos ainda a discussão, a apresentação, que foi acertada juntamente com a Mirna agora e com o pessoal do IGEL, das possibilidades de informação que essa ferramenta tem e que pode contribuir com essa rede de trabalhos. Esse trabalho, gente, esse seminário, ele é muito importante porque a gente, inclusive, está fazendo a proposta, que já está praticamente acertada, de fazê-lo na Confederação Nacional dos Municípios, porque ele antecede, final de maio, dos dias 23 ao dia 27, nós teremos o evento que vai ocorrer, que é o quarto seminário nacional, é o quarto encontro dos municípios com o desenvolvimento sustentável. Então, se esperam em torno de 700 pessoas e os municípios, quer dizer, os prefeitos vão estar aqui. E é uma continuidade do trabalho que a gente começou, que a gente entregou no ano de 2006. Primeiro, a carta aos candidatos, a prefeitos e vereadores, cobrando este compromisso com as cidades sustentáveis, culminou com a carta, com o documento que foi aprovado nessa plenária e que nós levamos ao evento da ONU, o Um Habitat 3, e que foi amplamente distribuído. E agora, o nosso compromisso que nós fizemos, foi uma carta compromisso que nós fizemos com a ONU, e essa carta compromisso agora tem que ser cobrada dos legisladores, da gestão. Então, inclusive, o documento que a gente vai enviar agora, que é com base nesses documentos que vêm sendo construídos e que foi, inclusive, levado para a ONU, para Um Habitat, esse documento agora a gente vai chamar de documento da gestão urbana inserida no compromisso com a nova agenda urbana. Ou seja, este compromisso que a gente fez com a nova agenda urbana, a gente vai colocar isso para os prefeitos para que isso possa ser um compromisso de gestão e mais não um compromisso de campanha dessa agenda sustentável. Em cima, sempre desses documentos que a gente vem trabalhando e que foi, inclusive, encaminhada à ONU. Então, como a gente tem uma receita sempre muito cruzada,
nós só podemos arcar com as despesas dos nossos convidados e dos nossos conselheiros. Mas a gente espera que vocês, todos vocês estão convidados, e, na medida do possível, tanto os estados, os conselheiros federais aqui, já foi o convite, terça-feira, a Raquel expediu o convite para os conselheiros estaduais, e para os federais. A gente espera que vocês participem desse evento, na medida das possibilidades que os conselhos estaduais possam estar permitindo. E, principalmente, reforço o convite que foi feito, inclusive, pelo Paulo, que é o secretário da Federação dos Prefeitos, aqui em Brasília, da Frente Nacional dos Prefeitos, que vocês participem desse evento da Frente Nacional, do quarto encontro dos municípios de desenvolvimento sustentável, que tem toda uma programação que ocorrerá entre os dias 23 ao dia 27. Quero destacar, por fim, que neste encontro terão 22 grupos temáticos. Desses 22 grupos temáticos, nós temos interesse direto em 6 grupos temáticos. Um vai tratar de consórcios públicos e governança metropolitana em contexto de crise. É o grupo 6. O grupo 10, já fiz contato, inclusive, com a coordenadora, e ela já acenou positivamente a nossa participação, vai tratar de ressignificação do espaço público, sustentabilidade e inclusão social. E o grupo 9, que, inclusive, a Marja vai estar participando, da ONU, também acenou para a gente, que vai tratar de financiamento e implementação da nova agenda urbana e dos organismos de desenvolvimento sustentável. Esses grupos, eles começam a funcionar a partir do dia 24 à tarde, quarta-feira, sendo que só o grupo 6 que vai ter inserções na quarta, na segunda, terça e quarta. Os outros grupos, o 9 e o 10, eles começam a funcionar a partir de quarta-feira à tarde e vão até sexta-feira de manhã. Dia 23, a abertura, ela praticamente fechada como evento da ONU para os prefeitos, então vai ser um fórum dos prefeitos, e os grupos começam na segunda-feira à tarde. E fecham na sexta-feira de manhã, porque sexta-feira à tarde é aquele evento oficial, novamente, que deve contar, inclusive, com o staff da Presidência da República. Então, posto isto, fica o convite para vocês participarem. Essa programação está indo para vocês, toda detalhada, o Júlio vai estar publicando. Então, mesmo quem não possa participar, provavelmente vai estar online, e a gente conta com a colaboração de todos. Muito obrigado, presidente. Obrigado, Lana. Colega Fernando Diniz, da Comissão de Relações Internacionais. Por favor, Fernando. Obrigado. Todo mundo falou isso. Bom dia a todos. Essa é a primeira oportunidade que a gente tem de fazer um relato um pouco mais extenso, né, nas nossas plenárias no ano. Então, eu achei por bem mostrar um pouco o que seria nosso plano de ação para esse ano, as principais linhas de ação, e o que foi feito em cada linha dessa do começo do ano para cá, né? Então, a nossa... Próxima, por favor, Paulo. Bom, a comissão pode passar adiante. Primeiramente, a gente fez um panorama do que são nossos acordos internacionais, né? Que nós temos feito desde o começo de 2013, né? Então, aí estão pela ordem todos os conselhos, instituições que nós tivemos já tratativas, já fizemos memorandos, né? E aí estão os próximos, que nós não vamos fazer todos, evidentemente, esse ano é impossível, mas gostaríamos de deixar como sugestão para as próximas gestões, né? Então, nós resolvemos, revimos o plano de ação da CRI dos últimos anos e tentamos simplificá-lo, né, por meio de alguns eixos, né, que passaram a ter mais força, né. O primeiro é o fortalecimento da presença da arquitetura brasileira no mundo, né. O segundo, a implementação
dos acordos firmados com os países anglo-saxônicos. O terceiro é a implementação dos acordos, né, com os membros do mercado comum do Mercosul, né, e, por fim, o apoio ao UIA. Né. Então, em relação ao primeiro ponto, pode passar. Nós estamos trabalhando, né, nesse projeto de capacitação dos escritórios para o mercado exterior, que vai começar esse mês. Né, então, eu recebi também uma apresentação, alguns slides para explicar melhor o que é esse projeto, agora no final. Em relação ao Comitê Nacional Birregional, né, nós participamos, estamos participando agora, nesse momento, da 37ª rodada de negociações entre o Conselho desse Comitê Nacional Birregional, ou seja, Comitê de Negociação Birregional entre o Mercosul e a União Europeia, que está ocorrendo agora em Buenos Aires. O conselheiro Geraldino está nos representando lá. Estão sendo discutidas as regras, além dos vários serviços, estão sendo discutidas regras para a mobilidade de pessoas físicas nos países membros da União Europeia. Então, há uma pressa muito grande, né, para avançarmos nessa rodada de negociações diante do novo cenário que se inaugurou esse ano com a eleição de Trump e o Brexit, né, a saída do Reino Unido da comunidade europeia. Então, essas negociações estão avançando muito. Então, nesse sentido, estão sendo discutidas regras de mobilidade de pessoas físicas nos países membros da União Europeia, os serviços como um todo, né? O que nós temos atualmente é que não está claro qual o melhor modelo de oferta de serviços de arquitetura de urbanismo do Brasil no bloco europeu. Se é melhor uma negociação entre os conselhos reguladores profissionais, né, ou seja, o CalBR com o ACE, o Conselho de Arquitetos Europeus, que nós também já temos um memorando de entendimento firmado em 2014, né, ou se seria uma negociação individual, país a país, como nós também temos feito com Portugal e França, né, que já prevê a troca de profissionais. Então, estamos trabalhando nas duas frentes para saber mais adiante o que seria mais adequado para o Brasil. De qualquer forma, esse acordo de reconhecimento mútuo da qualificação profissional pode facilitar esse processo, né? Então, no Brasil, o governo federal ele delega, como nós sabemos, às associações profissionais a regulamentação das profissões. Então, ele não pode chegar lá numa negociação e propor acordos em qualquer área, né? Então, é preciso que essas negociações participem, e esse está sendo o nosso papel em participar desses comitês, dessas negociações, né? O conselheiro Geraldini, nós tivemos uma reunião no dia 6 de março, uma reunião preparatória do Brasil para esse encontro em Buenos Aires. Nós participamos desse evento, e uma das preocupações dos diplomatas é justamente sobre o que seria mais adequado, se essa negociação por bloco, né, que pode levar à ideia, às cotas, ou seja, restrições de ingresso por cotas. Essa é uma proposta que a Argentina está defendendo nesse momento, né? Eles querem pegar um mecanismo que a União Europeia já negociou com o Canadá, que propôs uma cota de 5 mil contratos de trabalho temporários, né, por ano, né? Ou por um período de 2 anos, se não me engano, para todos os profissionais entre a União Europeia e o Canadá. Isso já está ocorrendo entre eles, mas isso ainda não é um consenso, nós não sabemos se seria o ideal para o Mercosul, né? Então, todas essas negociações estão sendo acompanhadas pelo conselheiro Geraldini agora, e na próxima plenária ele poderá trazer um retrato mais detalhado sobre isso, né? Bom, sobre as tratativas do Itamaraty, nós participamos, no dia 9 de março, numa reunião com a OMC, a Organização Mundial do Comércio, que foi uma reunião de revisão da Trade Policy Review, ou seja, da política de negócios, né? E esse TPE, ela ocorre a cada 4 anos. Então, nessa reunião, nós estávamos na reunião da CEF, saímos para ir para lá, né? Estavam todos os negociadores, representantes da OMC e representantes dos setores econômicos. Na nossa sessão, né, demorou mais ou menos 1 hora, né? Eram serviços profissionais e só estávamos nós lá. De fato, OAB, a medicina também não levou representantes, o CONFEA também não, né? E, né, nós pudemos discutir ponto a ponto
todas as informações que estavam lá. Nós tínhamos dado algumas informações em 2013, esse documento estava lá em 2013, então nós estávamos engateando ainda como o CAU-BR. Então, nós tivemos a oportunidade de esclarecermos todos os acordos, os números de estrangeiros trabalhando no Brasil, o que os brasileiros estavam trabalhando lá fora, que nós tínhamos acesso a esses números, né? Os números de estrangeiros registrados, os números dos acordos com os portugueses e mais detalhes de alguns desses acordos e memorandos de entendimento, né? Então, a impressão que nós tivemos é que foi bastante elogiado, né? O conselheiro Jorge Marques veio nos elogiar depois do trabalho que nós fizemos, fomos os únicos dos serviços profissionais que estávamos presentes lá, né? Também temos trabalhando, né, com o MDIC. Bom, em relação à arquitetura, esse projeto continua ainda com esses acordos internacionais, nós vamos tentar firmar mais acordos ainda, particularmente com a Colômbia, né, é uma das sugestões agora que nós estejamos em contato com a Colômbia, desenvolvemos esse memorando de entendimento com a Sociedade Colombiana de Arquitetos, já devido aos dados que nós temos de arquitetos brasileiros trabalhando lá, né? O México e Peru nós já aprovamos aqui, eles já aprovaram lá, só falta uma oportunidade de assinatura, isso é muito importante, por quê? Porque entre 12 e 16 de junho vai ocorrer uma outra rodada de negociações para o aprofundamento do ACE entre 53, entre Brasil e México, ou seja, contrato de serviços e integração comercial entre Brasil e México. Então, é importante já termos esse, ou estarmos com esse contrato já assinado, né? Também estamos outra colaboração com os países da África Lusófona e a continuidade do acordo com Portugal. Em relação ao segundo ponto, nós trabalhamos nesse... Aí está aquele quadro que nós montamos, né, com os principais conselhos, né, anglo-saxônicos, e com os projetos que nós estamos trabalhando mais agora, em vermelho, que é justamente a cooperação para a construção de um processo de acreditação, né? Nós estamos com o nosso processo de acreditação pronto, ele foi enviado à ANAAB e aos conselhos da Coreia do Sul e do Canadá, que vão também nos ajudar nesse, dando dicas e discutindo alguns pontos específicos do nosso projeto, né? E também estamos trabalhando com esse Design Assistance Program, né, eu vou falar um pouco mais adiante. Próximo, por favor. Aí está um quadro que já registra conselho a conselho, nós já mostrei isso aqui. Em relação ao Mercosul, nós queríamos muito, né, implementarmos esse portal para o exercício profissional no Mercosul, né. Os convênios de reconhecimento recíproco binacionais também já estão prontos, já estão negociados em todos os países, estamos esperando apenas a oportunidade de assiná-los, né, e também nos pontos focais, né. Por fim, o quarto ponto é o workshop do RUDAT, né, que é esse que nós estamos trabalhando junto com o EAE, como um evento preparatório para o Rio 2020, também com a participação do consulado americano e com a Prefeitura do Rio de Janeiro e com várias outras organizações, entidades e universidades também, né? Isso deverá ser em agosto desse ano. Bom, então, eu gostaria de tomar mais um tempinho extra de vocês para mostrar, nós não tivemos tempo de mostrar isso na última plenária, do projeto de capacitação de escritórios para o mercado exterior, né, que está ocorrendo, vai se iniciar agora, no final do mês, em Foz do Iguaçu, né. Então, a ideia... A ideia, justamente, é posicionar internacionalmente os profissionais dos escritórios de arquitetura do Brasil, né. Nós... uma das nossas... essa ideia surgiu ao longo de 2014, 15, né. E a ideia era que nós pudéssemos capacitar esses profissionais para atuar no exercício profissional transfronteiriço. E, com isso, aumentar as exportações de serviços de arquitetura e urbanismo no Brasil. Então, pode passar a próxima? Bom, então, isso eu não vou me deter muito nisso, são alguns dados que nós tínhamos também sobre a necessidade de exportarmos esses serviços e abrirmos mais mercados para os arquitetos brasileiros. Pode passar. Então, esse encontro ele vai ter uma etapa virtual, né, em que os escritórios, nós já temos um grande número de escritórios que já e arquitetos que se inscreveram, mais de 130 em Foz do Iguaçu agora, e Santana do Livramento também já tem vários inscritos.
Então, nós vamos ter um vídeo introdutório, né, os arquitetos terão que ter registro no CAL, vão assistir esse vídeo, responder a um questionário, né, para poder participar desse treinamento presencial. Esse treinamento presencial ele é fruto, né, ele vai ter o conteúdo disponibilizado por diferentes órgãos e entidades que foram nossos parceiros, né, nessa empreitada. Né. Como podemos voltar? Pode voltar só dois, por favor? Mais um. Aí. Esses são os nossos parceiros que estamos trabalhando, a Apex Brasil, o Ministério das Relações Exteriores e o MIDIC, e, sobretudo, a ASBEA, que participou desde o começo, e tudo isso também está com o apoio do CEAL, né, de todas as entidades, a BAP, a BEA, IAB, FENEA e FNA, então, e também conta com o apoio de todos os CAUs, né, estaduais envolvidos. Né. Pode ir. Mais um. Bom, então, essa é a nossa previsão. Né? Desculpe, isso aí veio do errado. O próximo. Próximo, sim. Então, essa é a nossa ideia desse treinamento virtual. Eles vão acontecer em Foz do Iguaçu, em 31 de março, Santana do Livramento, 12 de abril, em Chapecó, Santa Catarina, 18 de maio, em Dourados, Mato Grosso do Sul, 1º de junho, e em Macapá, em 29 de junho, justamente para atender essa demanda, que esse mercado que já se faz presente de arquitetos brasileiros trabalhando na Guiana Francesa. Né? Então, por isso, mais uma vez, reforçando a importância daquele acordo com a França, assinado no final do ano passado. Né? Então, pode passar a próxima. Aí estão os parceiros e as entidades, que eu já falei. Voltei uns slides. E aqui, rapidamente, pode passar a próxima, o conteúdo dos treinamentos, né, o que a gente vai apresentar nesse curso. Então, como vocês estão vendo, números sobre o CiscoServ, o panorama dos países fronteiriços, indicadores, legislação. Então, estão vendo que vários nossos parceiros, MRE, MIDIC, as BEAs, estão participando disso. Né? A legislação nacional, o que é o CAU-BR, o Código de Ética, vamos apresentar todos esses elementos. Pode passar, por favor. A legislação internacional, os acordos internacionais que o CAU-BR já fez, o que é o acordo marco do Mercosul. Né? E aí entram também questões como preparar a empresa, quais os modelos de importação, os documentos necessários, formação de preço, o passo a passo na exportação de serviços de arquitetura, que nossos parceiros da ASBEA estão trazendo também. Né? Então, esse é o panorama que vai ser oferecido nesses cursos que nós trabalhamos, né, ao longo do ano passado. Né? Então, tem todo um plano de comunicação, que Júlio, né, e toda a equipe está trabalhando para valer nesse processo também. Pode passar a próxima. E a outra. E, por fim, os custos. Né? Os custos, um único custo que o CAU-BR vai ter é somente o deslocamento de um conselheiro, né, para participar nesses dias. Todos os outros, né, as outras entidades envolvidas, custearão, né, MDIC, MRE e tal, custearão os seus instrutores que vão, né, e todo o apoio, né, que será dado, né, pelo CAU estadual, né, folder, banners, os auditórios, né, os cafés, coffee break e tal. Então, é um custo mínimo, né, para cada entidade com a organização envolvida, e acredito que os efeitos disso serão muito grandes, né, para a nossa profissão. Né. Bom, e a ideia seria também oferecer esse curso numa outra oportunidade em São Paulo, Rio de Janeiro, no segundo semestre, onde estão grandes escritórios também, e nesse primeiro momento foi voltado para aquele exercício literalmente transfronteiriço. Mas nós podemos pensar em outras grandes cidades em termos esse curso. Então, era isso que eu queria apresentar. Muito obrigado. Obrigado, Fernando. Colega Anderson, depois eu vou passar para o Pedro também, que ele tinha um comentário a fazer sobre o assunto anterior, né? Encaixado no assunto anterior. Diga, Anderson Amaro. Bom dia a todos. Fernando, só a título, sim, de conhecimento, qual foi o critério adotado para a escolha dos estados que são fronteiriços, uhum, né? Por favor. Foram os estados que tinham realmente cidades grandes próximas. Né? Nós ficamos em dúvida, por exemplo, entre Santana do Livramento e Uruguaiana. Né? Até que nossos colegas lá do CAU-RS realmente apoiaram a ideia de Santana do Livramento, porque existia muito mais tráfego de arquitetos trabalhando na transfronteiriço, né, entre Santana do Livramento e
Rivera, se não me engano, Rivera, né? E a cidade Rivera. Então, a mesma, existe uma outra cidade também próximo de Uruguaiana, mas que esse trânsito realmente é muito, muito pequeno, né? Então, foram os estados do Mercosul. A ideia era fazer algo preparando para o Mercosul, né, onde já existia essa demanda, né? Então, isso aconteceu com Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina, e Mato Grosso do Sul, onde tem essa ligação direta, mas também, ao longo do processo, não surgiu a demanda da Guiana Francesa. Nessa informação, tudo, então, nós expandimos, né? Mas, como eu falei, a gente pode também trabalhar com outros estados em que nós já... se nós constatarmos que existe realmente um trânsito transfronteiriço. Onde houver interesse, né? Onde houver interesse. Eu já deixo aqui, porque assim, temos alguns amigos, né, alguns colegas que trabalham, que fazem alguns serviços no Peru e Bolívia, né, em Ambari, Porto Maldonado, na Bolívia, em Cobija. Então, já até me perguntaram se existe nessa... Né, então, se posteriormente for ter o... esse treinamento, capacitação em outros estados, eu já levanto a bandeira aqui do estado do Acre para que seja contemplado. Ótimo. Vamos sim levar em consideração isso e vamos já colocar na próxima reunião da CRI outros estados também, que Mato Grosso, talvez, o Amazonas, que tem realmente algo mais concreto de profissionais, de transprofissionais, para nós podermos colocar. Vamos lá, temos algumas inscrições aqui. Vamos, talvez, tem o colega Pedro, o colega Simão, o colega Anderson. Vamos pela ordem aqui. Pedro, por favor. Bom dia aí a todos. Não, é só para nivelar um pouco as informações, principalmente com relação ao informe que a Lana deu aí, com relação a esse seminário. É que está em andamento uma ação no Rio de Janeiro que envolve a Câmara Metropolitana. O Rio, só para lembrar, foi uma das cidades metropolitanas que desfez sua estrutura lá atrás, na década de 90, que era a Fundrem, a Fundação da Região Metropolitana, ela foi extinta. Então, a Câmara Metropolitana está retomando agora essa prática, vamos dizer assim, de planejamento da cidade metropolitana do Rio. O escritório do Jaime Lerner está, inclusive, contratado. E essa ação que está em andamento com a articulação do IAB do Rio de Janeiro reúne todas as escolas de arquitetura da cidade do Rio de Janeiro, que vão, durante esse período do primeiro semestre de 2017, montar disciplinas nas respectivas escolas, de tal maneira que produzam reflexões, projetos, planos e estudos sobre a cidade metropolitana do Rio de Janeiro, e que, portanto, serão apresentados no final do período, em julho ou agosto, e o IAB vai constituir um júri que vai julgar esses projetos e vai dar uma premiação a esses projetos. É só um informe, na verdade, para nivelar as informações aí, porque, uma vez que esse evento que a Lana está falando, tem muito, muito a questão metropolitana dentro dele, e que eu acho que é uma questão que, com o Estatuto da Metrópole, esse novo alinhamento aí, é super importante a gente retomar, né, uma coisa que essa capacidade de planejamento do território, que já foi uma cultura bastante importante para o país. Obrigado. Obrigado, Pedro. Vamos lá, temos o Simão, o Anderson e a Cristina. Simão. Está mudo. Fernando, e claro, começo a pergunta já também perguntando um pouco ao presidente. O Fernando certamente estará no encontro da convenção do IAE nos Estados Unidos, agora em Orlando. Eu Sim. também pretendo estar pelo fato de ser convidado pela UIA nas Américas. Uma coisa que eu acho que muito importante, eu não sei se o presidente irá, não. Se não for, é de que designe o Fernando para participar da reunião de presidentes lá. Sabe? É muito importante que ele leve o testemunho de evolução do nosso quadro, como tu já fizeste na primeira vez que nós estivemos lá, ou na primeira e depois, talvez, não sei se na segunda, que eu não estava, mas que ele possa participar daquela reunião como teu representante e desse conselho, levando esses avanços que a gente tem, porque é uma reunião que já está marcada,
Eles já fizeram as convocações, eu recebi, inclusive, essa convocação, né, e acho que seria bacana que um conselheiro daqui pudesse, já que está em missão lá, participar. Uma sugestão. Né. A segunda, com relação à participação ou à integração das matérias que tratam do Congresso da UIA Rio 2020, né, uma sugestão também, né, é de que parece que ela está um pouco distante do próprio projeto em si, né, independente de ter o Pedro ou o próprio Janot como representante dentro dessa comissão, é de que ela seja feita formalizada, sabe, Pedro, de uma forma organizada, para ela, de fato, estar integrada, para não ser um corredor paralelo e que depois fique difícil de colar. Né? Então, acho que tinha que se estudar uma possibilidade de nós fazermos essa fusão, né, para aproveitar, certamente, esse conteúdo, que deve ser muito bom. O terceiro, eu acho que tu já citaste ali, é o convênio que nós temos com o EIA, e parece que nós já temos matéria, independente das outras organizações americanas, nós já temos matéria em discussão com eles ali, pelo que eu percebi. É, exato, é o isso está avançando, grudado. Né? Uhum. Tá. E, por fim, a pergunta, nós conversamos bastante sobre esse tema, e eu não vi ele colocado aqui, é a questão da China. Uhum. Né? Nós fizemos contato com os chineses, tive contato com os chineses profundo lá em Seul. Nós chegamos a ter documentos redigidos, tanto de uma parte quanto de outra, inclusive vindo da própria China já com a anuência de que nós encaminhássemos uma minuta e um documento. Né? E por que a China? Não só pela dimensão, pelas nossas parcerias possíveis, que são realmente bastante grandes, mas de que nós temos uma relação bastante profunda entre a Apex, né, pelo superintendente da Apex, que já foi embaixador brasileiro na China. Nós podemos implementar essa relação se nós agilizarmos essa integração, digamos assim, né? Seja ela de começarmos algum documento, enfim, acelerarmos isso. Eu não vi no documento, se pudesse incorporar, seria muito bom. Essas são as minhas quatro considerações. Obrigado. Obrigado, Simão. Depois conversamos sobre esse assunto do fórum. Tá. Só um instantinho, tá, Pedro? Nós temos inscritos aqui e vamos depois seguir para voltar para a pauta, tá bom? Vamos terminar essa rodada para não estender demais, senão não vamos conseguir terminar de manhã as comissões. Né? Colega Anderson Fioretti, depois a colega Cristina, e o Pedro pediu mais uma vez, e a Lana também. Então, vamos encerrar então as inscrições, tá bom, pessoal? Bom dia, colegas. Na realidade, a manifestação, presidente, é só para dar aqui o meu testemunho como membro da CRI, de como esse assunto, de fato, foi tratado com seriedade lá na comissão, e o relato que o assunto, obviamente, com relação aos cursos, né, fronteiriços, assim, e até para tranquilizar a colocação do Anderson. E o que eu percebi no desenvolvimento de todo esse trabalho, eu acho que isso vai dar um resultado muito interessante para o Conselho, sobre essa lacuna que temos de apoio aos escritórios, aos colegas, ou seja, a produção da arquitetura que busca no exterior, depende do exterior, o desenvolvimento do seu trabalho. Eu vi também, com muito entusiasmo, a maneira entusiasmada como tanto o Ministério das Relações Exteriores quanto a Apex vieram para esse projeto. Né? A gente teve até que, em determinados momentos, contê-los, assim, com relação a alguns dos objetivos, algumas das colocações que eles tinham, porque, de fato, né, trabalharam nisso, se empolgaram com isso e tiveram uma... Fiquei com uma impressão muito boa, né, desses parceiros, ao se inserirem nessa demanda, e percebi nas falas, nas colocações, enfim, o quanto eles estavam motivados, no sentido de que esta cadeia, ou seja, a cadeia da arquitetura, a profissão e o conselho envolvido nessa demanda de fazer o apoio para exportar os nossos serviços. Né? Era uma declaração só aqui. E por conta disso, eu acredito que a gente vai ter muito sucesso com relação a isso daí. A ideia de colocar depois esses cursos, não na parte lá da fronteira, mas sim no centro do país, nos dois grandes
mercados que temos, que Rio, São Paulo, né, que são, pelo contingente de arquitetos que tem lá, acho que merecem isso e talvez facilite até o acesso de alguns dos colegas de outras regiões do país para a elaboração desse curso. Era isso. Obrigado, Anderson. Colega Cristina, depois Pedro e Lana. Bom dia. Eu só gostaria de deixar registrado que Rondônia também faz uma fronteira muito grande com a Bolívia, assim como Acre, a gente teria interesse em ver a possibilidade, já falei com o Fernando, particularmente, da gente estender também esses encontros para poder atender os colegas que já fazem informalmente esse atendimento na fronteira ali. Obrigada. Obrigado, Cristina. Colega Pedro, depois Lana. Rapidamente, só um pouco em cima da questão que o Simon colocou, o RUDAT, que é esse programa da AIA, não é? Ele está vindo para o Rio de Janeiro, porque há 2 anos atrás ele esteve em Porto Alegre e nos procurou há 2 anos atrás que queria fazer um evento no Rio de Janeiro. Entendeu? Então, ele está profundamente articulado com o EA 2020 Rio, e está dentro daquela filosofia, quer dizer, o Congresso está lá em 2020, mas a gente precisa fazer uma série de encontros preparatórios que vão dando musculatura para nós, exatamente. E, nesse sentido, quer dizer, eu procurei tanto a Prefeitura do Rio, como o Fernando falou, quanto outros agentes que estão muito interessados, inclusive associações de moradores da região, que é a região do Porto, que a gente está trabalhando, e que a ideia é que isso seja um workshop... né, que comece um pouco a divulgar também o Congresso de 2020 e começar a ter essa musculatura. Tá? Deixa fechar aqui, ô Simão, porque tem outros inscritos aqui, depois eu vou devolver a palavra no final para o Fernando, para ele fechar o assunto. Então, nós tínhamos encerrado, mas, naturalmente, não custa... É sempre uma honra te ouvir. Colega Lana, depois o Simão, e devolvemos para o Fernando. Bom... Só colocando algumas questões para caminhar um pouco a discussão sobre aquela questão que o Pedro colocou. Nós, hoje, no Brasil, temos 5.570 municípios. Desses, nós temos uma dicotomia, como tudo nesse país. Mais de 4 mil municípios não têm 5 mil habitantes. Ou seja, são pequenos territórios que não têm infraestrutura quase nenhuma. E temos 60% da população brasileira morando em metrópoles, com uma situação de que a periferia ou as cidades que gravitam em torno da metrópole geralmente carecem de quase tudo também. Então, e é exatamente nesse tripé que a gente baseou o documento que foi para a ONU, que é governança urbana, que é essa governança complicadíssima de municípios que não têm nada e de municípios que têm uma população imensa, que tem até um núcleo mais abastado, mas que carece de instrumentos legislativos, porque a nossa legislação, que pese o Estatuto da Metrópole, ela não permite tirar essa autonomia dos municípios, então tem que ser revista uma série de coisas. Temos nesse tripé o planejamento urbano, que envolve todas essas questões de mobilidade, saneamento, que são gravíssimas, são as questões mais graves, e temos o monitoramento cidadão, que está garantido desde o Estatuto das Cidades. E é nesse sentido que a gente quer avançar agora com as gestões urbanas, e isso, esses seminários, são exatamente para que o Conselho possa avançar nessas discussões que hoje, assim como o Rio, Pernambuco, Recife, também tem avançado muito nessa questão, inclusive discutindo com a sociedade, levou isso atualmente para fora já. E o próprio Jório é uma pessoa que tem estado, desde o Zezéu, junto nessa discussão. Então, é muito importante, Pedro, e todos vocês, a gente está tentando, inclusive, deixar como legado do Conselho CAU Brasil, não nosso, meu específico, ou do presidente Haroldo, que se realmente a gente consiga instalar uma rede onde os conselhos possam ser capazes de dar esse suporte através de uma rede de conselhos de arquitetura. Então,
essa a gente está sonhando alto. Espero que a gente consiga. Obrigado, Lana. Colega Simão, depois eu devolvo para o Fernando e vamos adiante, então, tá? Fernando, Simão. Alô, rapidinho. Eu sei, Pedro, eu sei que realmente o projeto é bom, é importante, foi realizado em Porto Alegre, né? Eu até tive lá na oportunidade, faz alguns anos já, né? E é importante que seja feito, de fato, eu não estou desqualificando de maneira nenhuma, acho que é bom que seja feito, né? O que eu gostaria e sugiro, né, de ver é que esse programa tivesse, de fato, assim, bem colado, de que tivesse realmente aparecendo nos nossos, digamos, encontros, seja da PE, seja do CIAL, enfim, como um encontro partícipe, não como quase uma coisa que corre paralelo, que eu não vejo como está ainda muito colado. Essa é a minha sensação. Ele pode estar sendo feito de toda maneira bem feito, né, que eu tenho certeza o Fernando tem essas preocupações, mas de que isso aí possa ser uma agenda do negócio mesmo, entende? Dentro do nosso quadro diagrama que a gente vai ter que montar até 2020, né? Penso eu. E, por fim, não tinha feito, parabenizo a CRI e a tua coordenação do trabalho. Foi feita uma comissão que eu tenho orgulho de ter sido coordenador no passado breve. Obrigado. Bom, eu gostaria de agradecer todo o interesse, né, que os conselheiros demonstraram nas ações da CRI, particularmente com o curso, né, de capacitação de escritórios, né, para atuar no mercado exterior. Nós vamos registrar, né, todas o caso do Acre e de Rondônia, que também estão interessados, né, nesse curso. Vamos lutar para ocorrer uma segunda fase a partir de agosto, né, quando se encerrar a primeira fase. Nós podemos ver também Rio e São Paulo serem candidatos naturais, né? Vamos trabalhar em torno disso. E também vamos também ver formas de colocar esse evento da Rudat mais no centro, sobretudo levá-los para o CEAL, né? Assim como o curso de capacitação dos escritórios contou desde o início dessa formatação, foi sempre acompanhado dentro do CEAL. Uma outra questão também em relação à China, né, que você mencionou, eu tinha colocado naquele slide BRICS e a Colômbia, né, mas aí na pressa fui direto para a Colômbia e passei, mas realmente eu já estou com material aqui da China, nós estamos em contato, e eu espero na hora do almoço ou hoje à noite trabalhar nisso daí, para a gente já ter um memorando, nós aprovamos já um memorando no ano passado, um documento prévio. Nós podemos trabalhar agora com eles, com esse contato, né, que você inaugurou lá. Nós agradecemos muito ao Simão por todo esse apoio que ele tem dado às nossas ações na CRI, como conselheiro, né, da UIA. Estabelecemos logo esse memorando de entendimento com a China, né, porque é um mercado potencial enorme para os arquitetos brasileiros. E nós temos agora, como eu falei no começo, uma reviravolta no mercado, nas políticas internacionais, com a eleição de Trump, né, e a saída do Reino Unido do mercado comum europeu. Então, isso, como a gente coloca, abre uma série de oportunidades para o Brasil nesse momento. Muito obrigado a todos. Obrigado, colega Fernando. É bom registrar aqui um agradecimento, né, ao Ministério das Relações Exteriores, ao Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, à Apex e, no caso específico, à Asbea, né, que desde o início, né, dessa discussão deram o suporte e as informações, os números necessários, né, para levar adiante. Né. Tem sido. Fica registrado, então, esse agradecimento. Né. Vamos, então, voltando aqui à pauta, vamos às comissões ordinárias, né, começando pela sede, né, Comissão de Ética e Disciplina. Passa a palavra ao colega Napoleão. Como eu cheguei atrasado, acredito que o colega Renato Nunes tenha um relatório, Renato. Você está com o relatório aí? Tá? O colega Renato poderia fazer o relato? Alô, alô. O relatório que eu tenho em mãos é a ata da nossa reunião. Eu estava me preparando, porque você não tinha chegado. Eu queria observar apenas dois pontos. A ata contém uma série de trabalhos internos, relatos e discussões internas que têm pouco interesse,
nesse momento. Mas tem dois pontos que são interessantes de serem comunicados. O primeiro se trata de um esforço muito grande que está sendo feito pelo nosso consultor jurídico, doutor Eduardo, na apresentação de um projeto de consolidação da legislação ligada ao assunto da ética. Juntou todos os diversos documentos e diplomas, e então a versão final será apresentada na próxima reunião da Comissão de Ética para preparar o encaminhamento para a próxima plenária ampliada. Está previsto isso. Então, é um projeto de consolidação que vai trazer a unificação de tantos documentos que foram surgindo na questão da ética ao longo desses 5 anos de existência e que vão nortear muito e facilitar o entendimento do assunto por parte dos CAUs estaduais. O outro ponto, também que foi uma novidade na última reunião nossa, se trata do seguinte: a comissão de ética, o assunto ética, é um assunto que navega no subjetivo, não é? São decisões, são posições que você tem que tomar em relação à conduta, a intenções. Então, é um terreno que implica que a gente, na medida do possível, consiga formular parâmetros mais objetivos para tomar algumas decisões. Entre essas, está em estudo, já depois de alguns entendimentos e algumas solicitações, a questão do plágio. Não é? A questão do plágio é uma questão de justiça, ela é muito vaga no sentido geral, porque o que é o plágio? Não se sabe exatamente o que é o plágio. Então, vai para a justiça, quem se sentir prejudicado entra com uma ação na justiça. Agora, como o juiz julga uma questão de plágio em vários setores que a sociedade produza, né? No caso da arquitetura, provavelmente o juiz vai perguntar para o Conselho de Arquitetura se determinada situação é plágio ou não, não é? Então, preocupados com isso, a gente tem tentado encontrar, não uma solução genérica, porque, obviamente, isso é impossível, mas algumas referências. E, por sugestão do coordenador Napoleão, ele trouxe, na última reunião, o professor Dr. Matheus Mosca Viana, que é um matemático, é um professor de matemática da Universidade do Ceará, que ele apresentou noções sobre a construção de um modelo matemático de apoio à constatação de indícios de plágio em arquitetura e urbanismo. É uma coisa que nós nunca imaginamos, mas um matemático conseguiu, numa exposição preliminar, conseguiu relacionar aspectos de um projeto a elementos matemáticos, para que depois essa articulação permitisse alguma visão do que seria plágio ou não. Quer dizer, é muito preliminar essa hipótese, embora o assunto seja extremamente interessante e novo, e ficamos de aprofundar com esse professor esses estudos para ver se ele tem alguma consequência real que possa nos dar, eventualmente, subsídios para poder dar uma resposta para o judiciário. São essas, senhor presidente e colegas, as observações que eu tenho a fazer em relação à Comissão de Ética. Obrigado, Renato. Vamos à Comissão de Ensino e Formação. Colega Fernando, depois eu peço que à tarde, né, o colega Fernando, o coordenador adjunto, né, da Comissão de Ensino e Formação, né, para que ele ocupe o lugar aqui do Conselho Diretor, né? Por favor, Fernando. Tá bom daqui? Não, não, por favor, senão nós não cumprimos, né, nossa organização, né, nosso regimento. Né? Ok. A Comissão de Ensino se reuniu no dia 10 de março, né, e um dos assuntos tratados foi exatamente a respeito do ensino à distância, que foi uma deliberação aqui do plenário, com aquela manifestação que está sendo divulgada, vários casos replicaram essa manifestação, outras entidades, depois daquela manifestação nossa, também
também fizeram comentário, se não me engano, o jornal de grande circulação no país também fez menção à nota do Calbr. E a comissão, tratando do assunto, decidiu implementar ações junto ao sistema educacional, foi a deliberação da comissão, MEC, CNE e INEP, para isso a gente vai tratar um plano de ação junto a esses três órgãos, principalmente. Continuar com a comissão, a comunicação do posicionamento do Calbr à sociedade de forma bem expressiva, e isso já está acontecendo. Articulação de ações junto aos demais conselhos profissionais, no âmbito do Conselho das Profissões Regulamentadas. Infelizmente, a reunião, como o colega Aruto estava colocando para mim hoje de manhã, a reunião é hoje, não está sendo possível a presença do Calbr lá no Conselhão, como é conhecido, mas foi encaminhado um questionamento a respeito, o presidente encaminhou um questionamento a respeito da posição dos demais conselhos, a respeito, inclusive, desse assunto de ensino à distância. Intensificar o diálogo com as instituições de ensino visando reverter o quadro de oferta de EAD. Isso já foi iniciado, já houve reuniões, o conselheiro Geraldino já fez algumas reuniões, inclusive em São Paulo, uma última, com dirigentes dessas instituições que estão, algumas voltando atrás, mas outras querendo discutir o projeto pedagógico que eles estão apresentando. E, em último caso, verificar a possibilidade de ações jurídicas em relação a isso. Eu acho que é isso, presidente. O principal informe que a gente tinha dado era sobre esse ponto que foi tratado na última reunião. Os demais são assuntos de rotina, que estão na pauta da comissão. Obrigado, colega Fernando. A CEP, Comissão de Exercício Profissional, por favor, Hugo Seguchi. Bom dia, colegas. Nossa comissão fez uma solicitação para que todos os CAUs enviassem os relatórios de auditoria dos RRTs, coisa que a Resolução 91 solicitava de 6 em 6 meses, e nunca ninguém tinha enviado um relatório. Recebemos 10, sendo que desses 10, somente 5 são relatórios de auditoria. E eu vou destacar aqui o do DF, que fez um bom relatório. Vamos fazer um modelo para que possa ser distribuído para todos os EFs e para que eles possam retornar um bom relatório. Mas eu vou destacar aqui que Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Espírito Santo e Paraná também fizeram um relatório. Nossa resolução de RRT, que está em consulta pública, está recebendo contribuições, como disse o nosso ouvidor Simão, e os CAUs UFs também estão enviando. E estamos consolidando para que a gente possa brevemente apresentar nesse plenário para ser debatido e aprovado. Nossa comissão também colaborou com a resolução de carteira profissional, junto com a COA, e com a revisão da resolução de registro de pessoa física, com a Comissão de Exercício de Ensino e Formação. Nós fizemos uma reunião conjunta com a Comissão de Ensino e Formação para a gente definir quais são as atribuições de cada comissão. Ficam decididos que a Comissão de Exercício e Formação vai até o registro. Do registro em diante, é exercício profissional. Então, uma coisa que nós pensávamos não ser da nossa comissão, virou que é a atribuição. E a mesa e a presidência está nos auxiliando junto com a indicação de uma nova assessora que vai tratar somente desses assuntos, para que a gente possa desenvolver melhor e responder com mais prontidão todos esses assuntos. Arrogante, sabe? Chega, faz blá, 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 e pega o avião e vai embora.
Bom, colegas, esses são assuntos que eu achei relevantes que eu possa apresentar a vocês. Obrigado, colega Hugo. Convido a colega Gislaine para as comunicações da Comissão de Organização e Administração. Por favor, Gislaine. Bom dia a todos. Eu vou apenas assinalar os destaques aqui da nossa comissão para o conhecimento dos colegas. A primeira coisa que nós definimos foram os encontros da COA, que, na verdade, é um encontro nacional que foi decidido na comissão para acontecer no dia 20 de junho, aqui em Brasília. Nós temos um encontro anual, e nesse encontro nós vamos auxiliar os CAUs na confecção dos seus regimentos. Se der tudo certo, o nosso regimento seria aprovado em abril, como nós estamos prevendo. A partir daí, os CAUs teriam um tempo para se adequar, e nós pretendemos que esse evento possa trazer o debate, dúvidas na própria aplicação dos regimentos, do modelo, nos estados. Então, essa é a pauta principal desse evento de junho. Depois, nós temos três reuniões técnicas, onde vão dois membros, ou três da comissão, não lembro, e a gente escolhe estados que a gente percebe que precisam de um certo apoio. Então, no Centro-Oeste, seria em Cuiabá, o presidente Wilson já se mostrou interessado em receber lá a COA, e as COAs da região, no caso, que seria 10 de julho. Depois, região norte e nordeste, vamos nos encontrar em São Luís. O presidente Hermes também já tinha manifestado interesse e ficou contente que a gente leve a São Luís um debate que eu já vou dizer qual que é a pauta. E, por fim, no sul e sudeste, no dia 29 de setembro, em Porto Alegre. O debate, na verdade, com relação a essas três reuniões técnicas, que são reuniões que a gente chama de mais íntimas, onde se debatem detalhes da aplicação das nossas legislações, modelos, uniformização, etc., são justamente os documentos que estão sendo organizados para padronizar mais ainda o que a gente tem. Queremos levar ao debate e à colaboração de todos, e se faltar algum material que a gente possa anexar, durante esse período aí de 10 de julho a 29 de setembro. O segundo item que eu gostaria de destacar é que nós solicitamos às comissões todas os planos de trabalho, que nós pretendemos consolidar os planos de trabalho para o efeito de poder, depois, a gente juntar aquilo que nós aprovamos em termos de orçamento e plano de ação com aquilo que nós pretendemos efetivamente fazer, que é o plano de trabalho de cada comissão. Então, a ideia é que a gente tenha isso consolidado, que se reúna isso de alguma maneira, depois tem que ver se deve ser ou não divulgado, ou como, e que a gente, então, possa, ao final dos trabalhos, poder juntar aquilo que a gente quer fazer com os nossos orçamentos e com os resultados obtidos nesse trabalho. Depois, a gente tem, solicitamos a pauta na próxima plenária de abril, inclusive com uma ampliação de data, um dia a mais. Esse é um item de pauta que está na nossa plenária de hoje, uma alteração do calendário, mas pretendemos trazer, então, o regimento geral, finalmente, a apreciação de todos os colegas, e certamente vai ser um trabalho, com certeza, de mais de um dia. Dedicado só à leitura, destaques e discussões do regimento, porque ele é bastante extenso. Pretendemos, inclusive, trazer uma forma de apresentação que minimize o tempo, enfim, e todo o nosso investimento em aprovação desse documento. E, por fim, hoje também está pautada a apresentação do relatório da auditoria do Portal da Transparência, que também foi uma iniciativa aí da COA, em cumprimento à legislação do portal, que também é um item que está pautado e que a gente, então, vai trazer ao final, aí um dos últimos itens da pauta da reunião. Era isso, colegas. Obrigado. Obrigado, Gislaine. Convido o colega Anderson para as comunicações aqui da Comissão de Planejamento e Finanças. Por favor, Anderson. Thank you.
Novamente, bom dia, colegas. A nossa reunião, a nossa comissão, na última reunião, assim, para citar os mais assuntos mais relevantes, nós trabalhamos com relação à resolução de suspensão, né? Nós, a partir da última plenária, como foi retirado do texto toda a parte de suspensão da resolução que nós trouxemos aqui para tratar da inscrição da dívida ativa, nós pegamos toda aquela outra parte do texto e elaboramos uma nova resolução de suspensão do registro por falta de pagamento, conforme a lei nos permite fazer, e já encaminhamos esse texto para circular para os estados e vão circular durante, os textos vão circular durante 30 dias, conforme a resolução prevê, e tão logo estejam de volta, vamos sistematizá-los e encaminhar esse plenário, porque achamos que o procedimento de suspensão do registro por falta de pagamento ele é importantíssimo para que o Refis dê certo, para que a gente consiga baixar a inadimplência. Né? Fomos convidados para o dia 19, se não me engano, 19 e 20 de abril, estarmos no Rio de Janeiro no seminário das CPFIs, né, uma iniciativa dos estados, das comissões de finanças dos estados, nos convidaram para estar lá e, por conta disso, a gente até solicitou outro no Conselho Diretor a transferência da data da nossa reunião para o Rio de Janeiro, a fim de que a gente possa participar de perto dessas demandas. É bom lembrar que várias demandas importantes saem dessa reunião da CPFI, a última, se eu não me engano, que teve foi no Rio Grande do Sul, não é isso? E teve em São Paulo também, e a gente tem recebido contribuições importantes disso. Fico feliz pela organização desse tipo de reunião. E também demos uma primeira olhada como anda a nossa arrecadação em 2017. Ela está estável, né? tem um crescimento, mas é um crescimento devido já ao resultado do nosso Refis, né? Até do mês de janeiro, e vamos aí aguardar o final de março, pelo menos, para que a gente consiga fazer ter uma amostra mais significativa de como anda a nossa arrecadação, que nesse primeiro período do ano é fundamentalmente a arrecadação por parte da anuidade. Olhamos também como andam os processos de prestação de contas, né, das contas de 2016. E aí eu trago aos senhores aqui quatro slides para que os senhores possam ficar informados do andamento do processo de prestação de contas dos estados, né, e do Distrito Federal. Por favor, coloque rapidamente ali. Esse é um cronograma já de conhecimento de todos. Apresentamos na reunião passada, na nossa reunião plenária passada, só para lembrar quais são as atividades aí que nós estamos em março, em plena auditoria externa, né, até o dia 24 de março, e é lá no 4 de abril, então a gente vai começar a receber o prazo final para o recebimento dos relatórios já finalizados do processo de prestação de contas para análise da comissão durante o mês de abril. Né. Passa, por favor. Está muito ruim essa projeção, mas aqui eu queria só, para que vocês tivessem uma ideia do andamento disso, nosso encerramento contábil previsto no nosso cronograma, aí acordado aqui nesse plenário, para que os estados pudessem cumprir, seria 3 de fevereiro. Né? Então, boa parte dos estados, eles encerraram nesta data, 9 estados encerraram fora da data, Né? O processo da prestação de contas, que é a prestação de contas TCU, que é aqui um dos relatórios que compõe o processo de prestação de contas, né? Tínhamos aí até o dia 24 de fevereiro para que os estados pudessem nos enviar a primeira versão. Né? Neste quesito, 3 estados entregaram fora do prazo. Né? E depois, também nesse procedimento, além dos 3 estados que estavam fora do prazo, 5 estados simplesmente não entregaram
a primeira versão do processo de prestação de contas. Né? Estão aqui, são os estados que estão ali marcados, né? Rondônia, Maranhão, Mato Grosso, Paraná, cadê o outro? Ah, sim, e Santa Catarina. Então, esses estados não cumpriram até agora, até o presente momento, com a data que venceu em 24 de fevereiro. Então, essa é um score a respeito disso. O estado do Espírito Santo teve, por parte da auditoria, que ainda está em andamento, as auditorias externas, o prazo é 24 de março, né? A empresa de auditoria externa pediu, no caso do Espírito Santo, que os visitasse de 27 a 31 de março, extrapolando um pouquinho o prazo que a gente havia determinado, mas isso não acarretará em problema algum da análise por parte da nossa equipe técnica. Era isso, senhor presidente, que eu tinha para informar. Obrigado, Anderson. Bom, sobre a presidência, dois comentários aqui. Como eu sempre falo, né, eu faço os relatórios semanais, e se houver alguma dúvida, alguma solicitação de informação complementar, eu fico à disposição. Um comentário. Não consta, né, no nosso setor de viagens a devolução dos canhotos de viagens dos colegas, de alguns colegas conselheiros, né? E eu ressalto que isso não é uma exigência só das nossas resoluções, né? É uma exigência do Tribunal de Contas da União, né? Então é importante que a gente encerre o ano com isso tudo em dia, né? Para evitar que no ano que vem os colegas já desligados do Conselho sejam cobrados, e aí fica mais difícil também, porque passado muito tempo é mais complicado de ter, vamos dizer, de obter a segunda via, né? Então, tem atrasos de 2017, 2016 e talvez 2015. Eu alerto o Andrei aqui, né, que eu solicitei, né, dos 3 anos, né, a informação sobre os 3 anos, mas eu recebi só de 2016, 2017. Né? Então, por favor, peço que verifique com o pessoal e mande durante essa sessão, né, nos mandem a informação para que eu possa informar os colegas que não consta, né, pode até haver a situação de alguém ter entregue e ter se extraviado, não consta lá. Né? Então, é importante que, quando não constar, que seja complementado, né, para evitar problema em 2018. Ou 20, 21, até 5 anos depois do mandato, pode haver, de repente, uma cobrança na casa, no escritório dos colegas, tá bem? Colega Claudemir e colega Laís. O histórico, né? Eu já solicitei, não recebi completo ainda, mas tenho certeza que vou receber antes do final dessa sessão, dessa reunião. Colega Laís. Do Ministério da Cultura, e como eu não tinha realmente guardado o ticket, por desconhecer essa regulamentação na época, eles mandaram um documento que você vê junto à companhia aérea, que ela confirma o teu voo e, por isso, não fica pendência. Quer dizer, há essa possível saída, caso a pessoa realmente não tenha extraviado, não tenha como prestar contas, tem um tipo de documento padrão que confirma o voo. Isso. Colega Luiz Afonso. Bom dia a todos. Presidente, é só uma informação para avisar todos os colegas aqui que a auditoria externa, né, que faz a auditoria dos CAUF, está em Roraima. Né? Eu passei pelo CAU ontem, eles estavam lá fazendo o trabalho deles. É só uma informação aos conselheiros. Até aproveito pegar uma carona aqui. E essa informação que eu estou dando foi detectada pela nossa auditoria externa também, viu? Vamos dizer, fica a pendência, né? Fica a pendência, né? Então, peço a ajuda de todos aí para superarmos a pendência, né? E o segundo ponto que eu queria destacar é a realização do nosso quinto seminário legislativo, o último, né, da nossa gestão,
e que foi muito, muito bom, muito bem avaliado, né? Inclusive por pessoas de fora, né, que estavam lá presentes, e que espero que continue, né, ao longo do tempo, né, nas próximas gestões do CAL, porque, de qualquer maneira, nos dá uma baliza, né, para atuarmos com maior segurança, né, nas discussões que nós somos convidados a fazer ou procuramos fazer com relação aos assuntos do nosso interesse, do interesse da nossa prática profissional. Né, um servidor, né, do Senado até nos procurou lá, o Vitor, né, ele estava falando que é um sujeito de excelente nível, né, de boa formação, consultor, né, do Senado Federal, dizendo que estava se falando numa homenagem, né, ao CAL, pela realização de que é a única profissão, né, que tem tido essa preocupação de ir para dentro do Congresso para discutir o que está sendo debatido lá dentro e decidido lá dentro, que impacta, né, na nossa prática profissional. Né. Então, que bom, né, e que essa coisa continue aí, acho que é fundamental, né, a presença da nossa profissão no debate desses assuntos elevados aí do país. Então, agradeço muito aos que ajudaram a coordenar as mesas e a plenária final e todos os que participaram, né, não só aqui desse plenário, mas dos plenários estaduais e outros que autonomamente, né, compareceram e contribuíram também. Era o que eu tinha a destacar. Colega Manuel? Alô? Bom dia a todos. E só para reforçar a palavra do presidente, eu quero dizer que o CAL Paraná, nós nos organizamos com o WhatsApp do grupo, que foi aquela pequena comitiva, e os elogios que foram manifestado ali pelo evento. Então, isso é salutar, porque realmente foi assim, bem feito, bem organizado, e realmente esse reflexo que você acabou de citar aí, se não tem uma boa organização, não recebe essas homenagens. Então, só queria agradecer que o CAL Paraná traz aí os parabéns aí pro evento do CAL Brasil. Obrigado, colega Manuel. Colega Gislane, na sequência, o colega Napoleão. Na verdade, também é sobre essa questão do seminário legislativo, em função dos debates do regimento geral. Infelizmente, eu tenho que sair sempre e entrar no regimento geral, e, ao invés de discutir o mérito, eu termino me envolvendo com as questões do regimento geral. E foi um dos debates que se teve a respeito de como inserir dentro do CAL as matérias legislativas, por exemplo, que hoje a gente tem lá um artigo no nosso regimento que fala sobre matéria isso, matéria aquilo, mas não dizia também em nenhum lugar quem é que debateria ou quem é que faria uma triagem ou quem é que faria um interesse inicial por parte do CAL para levar para um seminário, debater, enfim. E, nesse debate, eu tive que ficar explicando para o pessoal da nossa assessoria, e aí a gente consegue se dar conta, eu estou trazendo isso só para explicar, que a gente se dá conta da importância desse evento, que ele, na verdade, não é um evento institucional, regimental, esse seminário não é nenhum colegiado, não é nada do CAL, mas ele é fundamental, porque ele é justamente aquele momento em que a gente consegue juntar tudo aquilo que a gente entende que é da importância para a nossa profissão, seja por meio da presidência com sua assessoria institucional, seja por meio das comissões que se envolvem nos projetos e, inclusive, participam disso, que eu sei que a CPUA teve uma participação na escolha de alguns projetos que deveriam ser destacados. Mas eu não sei se há noção da importância da gente destacar os projetos de lei, debater, nem seja para dizer sim, não, e com ressalva, sem ressalva, mas que o CAL tenha, de uma maneira geral,
indicativos debatidos em conjunto e dentro do Congresso, né, que eu acho que é outra qualidade maravilhosa, o presidente destacou aqui, mas que a gente consiga levar um ano de trabalho com indicativos básicos daquilo que a gente entende que deva defender ou não para a profissão. E depois vai se aprimorando o debate, vai se qualificando as manifestações e se chega à ação política, efetivamente, junto ao Senado, ao Congresso, às entidades, ao CAU, etc. Então, a importância desse evento ela é muito grande. Eu acho que ela é muito maior do que a gente consiga perceber hoje, olhando friamente isso. Eu acho que ela é muito maior do que a gente possa realmente entender e medir hoje. Obrigado, Juliane. Colega Napoleão. Dando continuidade a essas reflexões da Gislaine, do Manuel e do próprio presidente Haroldo, até eu fico assim meio preocupado, porque só os arquitetos, só o Conselho de Arquitetura promove um debate desse tipo. Quer dizer, as matérias que estão, projetos de lei, iniciativas aí que nós acompanhamos, só no nossa, na nossa área de atuação, os dois temas que nós tratamos, né, que respeito da organização política profissional e política urbana, tem quase mais de 500 projetos foram debatidos nesse seminário. Então, eu creio que outras profissões regulamentadas, né, caberia aos conselhos seguir esse exemplo, porque os assuntos também das outras áreas, né, que nós não dominamos, a nossa profissão não tem um domínio, são de suma importância para, digamos assim, os rumos políticos do país, né? Então, realmente, eu acho que, presidente Haroldo, seria interessante até levar o conselhão, né, que essa iniciativa de ocupar, digamos assim, o espaço do Congresso Nacional com as profissões, né, seja também, seguindo os arquitetos, os profissionais regulamentados também, assumam essa tarefa, porque isso vai dar uma visibilidade às nossas preocupações. Eu creio que esse evento, a cada ano, ele vai assumindo, digamos assim, uma dimensão, né? E creio nessa situação toda, acredito mesmo que o parlamento tem interesse na opinião que sai dali, porque às vezes isso pode alertar, às vezes você vê projeto que tem uma boa intenção, não é? Digamos assim, mas que é um equívoco do ponto de vista do conhecimento das consequências para as profissões, né? Então é preciso, e para o país, então é preciso que a gente veja esse evento um processo de evolução, e eu acho que uma das metas para a próxima gestão, próximo, né, do ano que vem, da próxima gestão, seria assim, ampliar a visibilidade e a participação dos profissionais. Né? Participam os conselheiros, participam os dirigentes nacionais das entidades, mas se poderia ampliar, digamos, né, a participação a dirigentes regionais das entidades de arquitetos do CEAL, né? E até arquitetos que se interessem de acompanhar pessoalmente ou via internet, porque quanto mais mobilização a gente faz, nós temos aí questões que nos surpreendem, né? Agora, uma coisa muito importante mostra a existência do Conselho. Quer dizer, durante muitas décadas, os arquitetos sempre tentaram influir nesses projetos de lei, mas a dificuldade muito grande por falta de estrutura, não é, que as entidades nacionais tinham, e não tínhamos também resposta do Conselho Pretérito. E hoje, com o nosso Conselho próprio, nós temos uma assessoria competente, né, experiente, como a nossa Luciana Rubina, nossa advogada, enfim, e o Conselho consegue, o CAUBR, acompanhar de maneira mais diligente, as nossas comissões especiais se posicionam imediatamente, não é, e eu acho que isso também, assim, contando com o CEAL, com as entidades nacionais, e isso, nos próximos anos, isso poderá, de certa forma, ter uma influência cada vez maior, digamos assim, contribuindo para o desenvolvimento, né, dos rumos do país. É isso. Obrigado, Napoleão. Colega Heitor, na sequência, colega Lana e colega Pedro. Heitor, por favor. Bom, exatamente nessa mesma linha de raciocínio, tá? Eu estive pensando exatamente sobre isso, né? E como a gente dá continuidade a esse seminário, para não ficar assim, como o ato final, a plenária final.
Eu creio que a gente tem que arranjar uma fórmula, sabe? Eu pensei, mas não sei como institucionalmente a gente poderia encaminhar isso, sabe, Gilane? Você que é mais, assim, talvez, mais especialista no tema, como dentro da nosso regimento, nós poderíamos dar um reforço à nossa assessoria parlamentar presencialmente, né? Principalmente naqueles projetos mais emergenciais e mais que merecesse um maior destaque. Não só aqueles que a gente precisaria levar uma argumentação contrária, naqueles que nós fomos divergentes, mas também naqueles que a gente fomos convergentes. Eu acho que o parlamentar vai se sentir prestigiado por esse retorno que o Conselho vai dar a ele, né? que ele apresentou um projeto que é um projeto que vem em benefício ao exercício da profissão, ao aperfeiçoamento do exercício da profissão. Eu creio que a gente poderia fazer esse trabalho já a partir de agora, né? Então, talvez um trabalho também de divulgação de todo o nosso posicionamento com relação a todos aqueles projetos que nós deliberamos e por que deliberamos daquela forma, né? Então, bom, fica essa reflexão para ver se a gente consegue viabilizar esse passo a mais que a gente, eu acho que a gente pode dar já a partir desse ano. Obrigado, Heitor. Colega Lana, na sequência, colega Pedro. Para a Comissão de Política Urbana, inicialmente, a gente tinha 115 projetos, né, Luciano? E eles se incorporam, tem projetos, só na área de mobilidade você vai ter inúmeros projetos, aí na área de saneamento, e a gente foi atuando sob prioridades altas, médias e baixas. Isso foi feito uma reunião antes com... O Luciano leu todos os projetos, e eu, inclusive, fui atrás do presidente, porque ele é suplente do Napoleão, e como o Napoleão já tinha confirmado, e eu precisava da colaboração dele, então a gente tinha que ver como fazer isso. Houve também, a colaboração, a gente tem tido sempre reuniões com a Luciana, a CPUA, a gente tem toda semana tido reuniões, todo mês, nas nossas reuniões, a gente tem um momento que a gente discute com ela os projetos e trabalha em bloco, e a gente sentiu, não sei, porque eu saí antes, acho que o Cícero deve ter colocado, porque ele era o nosso relator, a necessidade de, na equipe da Luciana, ter um arquiteto urbanista que faça, como tem os assessores técnicos das outras comissões, não seria da nossa comissão, seria da equipe técnica, da assessoria parlamentar, um arquiteto urbanista, porque a Luciana tem uma visão fantástica de como tramita o projeto de lei e a visão do advogado. Mas a visão do arquiteto urbanista, porque a linguagem é muito complexa. Às vezes, uma pontuação no projeto é complicado. E o projeto anda mais quando a gente já discutiu ele previamente. Quando a gente teve um debate previamente, que alguém coloca, a plenária fica mais segura. Então, isso é muito importante, que a gente tenha esse desenvolvimento para que a gente possa levar para a plenária. E, no sentido do que o Heitor e o Napoleão colocou, eu acho que o presidente vai responder melhor do que eu, mas já existe toda uma organização para que isso vá aos estados, para que, inclusive, o tempo todo, pelo menos na plenária que eu coordenei, eu colocava que não é só ali, que os projetos de lei que estavam no caderno, que as pessoas se interessassem, que os estados podiam mandar contribuição, podiam, inclusive, mandar contribuição de outros projetos naquele sentido, se aqueles não são importantes, para que o CAU Brasil possa discutir e possa estar levando isso. Então, existe uma série de ações que começou, essa é uma iniciativa absolutamente que começou com a presidência do Conselho, mas que a CPUA, principalmente a partir dessa gestão, incorporou e tem trabalhado numa parceria para que a gente possa realmente não finalizar aqui. Aqui tem que ser o começo. E tem que ser o começo da discussão de um projeto novo, porque tem muitos projetos que estão tramitando há muito tempo, mas tem projetos que, principalmente nesse momento, tem projetos que aparecem todo dia com novas vestimentas, novas versões. Então, e esse acompanhamento que a Luciana tem que fazer
ele tem que ser monitorado por todas essas coisas, para que o Cal Brasil se posicione realmente dentro de um contexto nacional. Obrigado. Colega Pedro, no final eu vou esclarecer alguns pontos, como a Alana solicitou. Por favor, Pedro. Só para registrar, eu achei também o seguinte seminário muito bom, é o segundo que eu participei, né, foi muito didático e muito interessante. No entanto, né, quer dizer, foi uma questão que eu, inclusive, levantei nas duas comissões que eu estava lá participando, é que é fundamental a gente ter uma matriz, né, de prioridades e uma matriz de relevância dessas leis, porque há uma quantidade imensa de projetos de lei e tal, não sei o que lá, que é um verdadeiro labirinto e que muitas vezes confunde. Então, é fundamental que a nossa assessoria parlamentar, né, que é super competente, sem dúvida nenhuma, que ela tenha essa pauta, né? Eu chamo atenção, por exemplo, é um caso bastante claro, é o PL... que é a revisão da 8666, não é? Que é o PL... A Luciana pode até me ajudar, é 6814, de 2017, não é? Que faz a revisão da Lei 8666 e que está num andamento, quer dizer, foi aprovada no Senado, enviada para a Câmara, e está com resoluções péssimas para a nossa atuação profissional, aprovando mecanismos como a contratação integrada, a contratação semi-integrada e a... O outro instrumento é... diálogos competitivos, né? Que são claramente instrumentos que tiram a autonomia do plano e do projeto, né? Confundindo assim quem executa a obra com quem desenha e planeja, que é, vamos dizer assim, exatamente bastante temerário para a nossa profissão. Então, eu acho que é super importante, né, os seminários serem organizados a partir de uma certa mapeamento dessas prioridades, que eu acho que é super importante ter. Obrigado. Bom, obrigado, Pedro, Lana, Heitor, Napoleão, Gislane, Manel. Eu anotei aqui alguns esclarecimentos, né, para deixar também aqui registrados e auxiliar nas próximas edições aí desse seminário, né, e para maior envolvimento aqui dos colegas, né. Os assuntos que são discutidos lá nesse seminário, eles derivam muito de todas as comissões, né. Eu tenho obrigação de fazer um destaque assim muito especial para a Comissão de Política Urbana e Ambiental, que já tem isso como rotina, né? Recebe toda a reunião, vamos dizer, o andamento, né, de assuntos relativos a questões de desenvolvimento urbano, habitacional, ambiental e tudo, e sempre procura, vamos dizer, esse acompanhamento mensal, né, quase cotidiano, assim, né, para não ficarmos com dificuldade, né, porque muitas vezes nós somos chamados assim de véspera para ir para uma audiência pública ou para ir conversar com um parlamentar, e é necessário, acho que se é para refletir a seriedade do Conselho, né, que o Conselho trata essas coisas, é necessário que a gente vá já com uma posição, e uma posição que não seja pessoal, uma posição, vamos dizer, refletida, né, pelos arquitetos, né. Então, em outras ocasiões, por exemplo, para pegar uma comissão que árida, assim, né, no sentido que parece que não trata de questões da prática profissional, a comissão de finanças, né, de planejamento e finanças, né, foi fundamental. O Simon não está aqui agora, mas ele, quando era coordenador da comissão de finanças, igualmente participou. Foi a comissão de finanças, Anderson, Simon, foi fundamental na discussão do Simples, né,
que era um assunto assim, do maior interesse, né, de todos os arquitetos, e conseguimos alguns avanços, depois perdemos um pouquinho, avançamos mais um pouquinho, e assim por diante. Todas as comissões, eu não me lembro de nenhuma que nunca tenha deixado de em algum momento, ser solicitado, né, por nós para nos dar a informação necessária para a gente chegar lá com alguma autoridade, autoridade sobre o assunto, né, que está em discussão, né. Agora, efetivamente, merece destaque, eu repito, né, a atuação da CPUA, que tem sido muito, vamos dizer, abraçou, de fato, né, o acompanhamento, né, dessas discussões, né, até porque a maior quantidade, né, de assuntos em discussão no Congresso Nacional, a maior parte realmente se refere a desenvolvimento urbano, habitação, coisa e tal, né. A CPP também, né, várias vezes, né, levamos assuntos para lá, também há muitos que envolvem, né, a questão da política profissional, né, mas todas, né. Nós fazemos sempre uma convocação ampla, né, não é uma convocação estrita assim, ao Conselho. E eu faço questão sempre de citar, para evitar a inibição de colegas que não são nem conselheiros, nem membros de entidade, assim, né, para eles não se sentirem inibidos, que eu sempre faço questão de frisar que nós estamos ali como arquitetos. Somos todos arquitetos, estamos ali para discutir como arquitetos, sem nenhuma intenção de hierarquia, né? Quer dizer, é a oportunidade que nós, como representantes, temos de estar sentados com os nossos representados, né, e discutir como deve ser, né, com igualdade, né, os assuntos. Inclusive a internet, né, nós temos transmitido pela internet, né, ou via o próprio site do CAU Brasil, que remete, né, para o e-democracia da Câmara, né, que transmite para todos e permite a participação, né. Muitos colegas enviam contribuições pelo e-democracia, né, que fica registrado também no Congresso, na Câmara dos Deputados, né, no caso, né, na Câmara dos Deputados, e nós temos acesso também. Essas reuniões que são feitas no início do ano legislativo, ela não se extinguem nela mesma, muito pelo contrário, ela é o começo de um trabalho que é desenvolvido ao longo do ano inteiro, né? Além do que eu já falei, né, da presença do presidente, ou de algum conselheiro, ou do presidente de uma entidade numa audiência pública, mas também na visita diária que é feita pela chefe da assessoria parlamentar, em discussões cotidianas, e ofícios, são dezenas, centenas de ofícios que são enviados para os deputados, para os senadores, para ministros, enfim, é um trabalho, vamos dizer, que começa no seminário e termina no outro seminário. E notícias no nosso site também, né, quer dizer, nos embasam, né, para poder colocar determinadas informações no site também, tudo. É um trabalho sequenciado. Inclusive, devemos registrar que nós temos um arquiteto na assessoria parlamentar. Quando nós montamos o pequeno grupo, né, da assessoria parlamentar institucional, nós tivemos essa preocupação de ter um arquiteto, que é fundamental ter na chefia uma profissional da área, né, que entenda de assessoria parlamentar, não ser um arquiteto, vamos dizer, de repente, guindado, né, a condição de assessor parlamentar, sem ter formação para isso, né. No início, nós tínhamos a sorte de ter a Daniela De Martini, né, que é arquiteta e especializada em ação parlamentar, né. Quando a Daniela veio para a Secretaria-Geral, chamamos a Luciana, mas tem uma arquiteta lá, a Carla, né, que auxilia justamente no entendimento, né, de questões muito específicas da profissão e tudo, né, além, naturalmente, do pessoal das assessorias das comissões e tal, os analistas das comissões, que também dão suporte, né, ao gabinete e à assessoria institucional, né. E lembrando que a importância também que a gente... Esses seminários começaram justamente para alertar os CAU estaduais que muitas das discussões têm que ser feitas lá,
né, junto às assembleias legislativas, às câmaras legislativas, né, que discutem as questões do território mesmo, ali da cidade, ali do cotidiano da cidade, e era importante que houvesse uma interligação, né, vamos dizer, profissional, né, com os CAUs estaduais, que os CAUs estaduais agissem profissionalmente junto às suas assembleias legislativas, câmaras legislativas. O primeiro seminário legislativo, inclusive, coordenado pela Daniela De Martini, né, que foi quem nos chamou a atenção, né, para a importância de fazer isso, foi muito voltada para essa informação dos CAUs estaduais, como é que se faz uma assessoria legislativa, como ela deve funcionar, e tudo, os mais antigos aqui devem lembrar daquele primeiro seminário legislativo, né. E, por fim, as prioridades, né? Vejam, há milhares, o Pedro levantou uma questão aqui, pena que ele não está aqui agora, está ali, há milhares de projetos de lei em andamento, né? Uns em fases diferentes e com níveis de interesse por parte do Parlamento e tudo, que se alteram, né? Muitas vezes um projeto de lei que estava lá de 1998, por algum motivo, ele pula para prioridade, assim, né? Então, há milhares. Então, não vai aleatoriamente, não foi aleatoriamente, né, aquela lista para a discussão, né? Ela foi a partir de uma seleção prévia, feita não só pelas comissões, como pela assessoria e pela prospecção, né, que a assessoria faz com relação ao que pode, de repente, entrar em ação e tem importância. Então, ali foram algumas centenas, né, mas que representam milhares, Pedro. É um trabalho muito profundo de garimpagem, de acompanhamento cotidiano que é feito, e o que vai ali é porque foi realmente pressionado por algum setor para que fosse, né? É a nossa atividade cotidiana, isso eu reitero muito isso, que não acontece para ali, ah, vou colocar isso aqui, não. É um trabalho profundo, daí o meu interesse tão grande e a frustração, às vezes, de alguns assuntos não serem compreendidos por todos, né? No caso da 8666, que tem sido destaque na nossa atuação no Congresso Nacional, desde sempre, é o que tem nos consumido mais esforço, mais dinheiro, porque nós temos publicado, inclusive, assuntos e tudo, temos investido recursos nisso, né? Já tinha sido objeto da discussão anterior, não houve mudança no nosso posicionamento, mas nós tivemos o cuidado, inclusive, embora de não repetir a discussão já feita, né, mas de incluir uma manifestação. Esse seminário deveria ter sido concluído com duas manifestações que nós propusemos. Uma sobre a medida provisória, que é um assunto candente, muito importante, tudo, e nós queríamos que o seminário legislativo tivesse um posicionamento, né, e um texto também sobre a lei de licitações, para também ter uma manifestação do seminário. Daí, não poder aceitar dizer que não houve atenção para 8666. Houve, como tem havido. Infelizmente, essa manifestação não foi aceita, né? Ela foi torpedeada e tudo bem. Se a gente chama os colegas para discutir, nos subordinamos ao que se decide, né? Mas havia lá um texto para ter uma manifestação do nosso do seminário forte, né, quer dizer, importante, para dizer que o seminário se preocupou. Lamentavelmente, foi torpedeada e ficou em branco. Ficou em branco, assim como a medida provisória, que, por sorte, tinham aquela que foi aprovada pelo nosso plenário, e que depois as entidades se agregaram também, foi complementada, né, com uma frase de repúdio, e pelo menos essa manifestação saiu, né, embora requentada, né, saiu também, né, mas em defesa, assim, de todo o tempo, de toda a dedicação que nós tivemos e progressivamente ao longo dos anos tentando aperfeiçoar, eu reitero, né, que tudo que foi para lá foi com critério, com carinho, com preocupação,
para que pudesse sair uma manifestação técnica, positiva do nosso conselho, e somando, não estamos disputando espaço com ninguém, somando com todas as informações que vêm, né, das nossas entidades, da universidade, dos arquitetos que reclamam determinada atenção a um determinado assunto, enfim, uma preocupação muito forte, e quero agradecer aqui a Luciana, a pequena equipe dela, assim como ao Júlio, a pequena equipe dele também, que realmente, como sempre, vocês fizeram um trabalho digno de respeito e elogio, como todos aqui já elogiaram, né? O Luiz pediu a palavra, Pedro. Luiz? Alô, deu. Bom dia a todos. Eu acho que interessante a fala do presidente. Eu tenho algumas coisas a complementar, né? A questão do seminário. É importante que, além do seminário, a gente faça um trabalho também nos órgãos, federais, né? Tipo o Ministério das Cidades. Nós tínhamos, o ano passado, no outro governo, uma aproximação. E nós devemos fazer uma aproximação de novo, né? A gente tinha trânsito livre lá, e eu acho que agora a gente vai... Estava conversando no seminário com a pessoa que foi representando o Ministério, da gente continuar esse trabalho, né? Que é um trabalho importante, porque a gente está sabendo do que está acontecendo antes mesmo de vir uma medida provisória, né? Além disso, então vamos lá, Ministério da Cidade, Ministério do Meio Ambiente, outros órgãos desse tipo, né? Outro ponto que eu acho importante, que a gente tem que conseguir, né, que são os assessores dos deputados que são arquitetos, né? Esse é um ponto muito importante, porque aí a gente pode trabalhar diretamente com eles. Quantos são arquitetos? Eu ainda não sei quantos são arquitetos, e quais os deputados que têm arquitetos que são assessores, né? Porque esses são mais fáceis da gente tentar convencer eles, né? Outro ponto que eu acho de extrema importância é também saber aonde e quais órgãos têm arquiteto. Por exemplo, eu conversando com o Hugo semana passada, na Casa Civil tem arquiteto? Nós temos que nos aproximar deles, de alguma forma, né? Porque é lá que a gente vai tentar a gente comer por baixo. É uma forma que a gente consegue, lá no estado, nosso estado, é por baixo, né? Não é por cima, não, porque por cima a gente não consegue nada. Então, é por baixo que a gente está conseguindo alguma coisa. Outra coisa que a Lana comentou, esse apoio político que a gente vai ter também não é só por cima, né? Eu acho que a gente tem que ter o apoio político também dos prefeitos, né? Que são a base deles, né? Eles têm as bases. Por isso que esse ponto que a Lana colocou, esse evento que vai acontecer em abril, eu acho super importante, né? Ele vai ficar junto com a plenária. E aqui eu faço um convite a todos os arquitetos, a todos os conselheiros arquitetos, que venham um dia antes e vá lá encontrar seus prefeitos das suas bases e mostrar a importância do CAU, a importância da arquitetura e do urbanismo. Esse é um trabalho, porque são 10 mil pessoas que vão estar no estádio, né? É muita gente, é muito assessor, é muito prefeito, né? E eu acho que nós temos a obrigação de fazer esse trabalho, né? Porque nós vamos estar aqui, então venha um dia antes, ou venha no dia, eu acho que é importante que nós, conselheiros, façamos esse trabalho político também, né? É isso aí, meu recado. Obrigado. Eu vou aproveitar a fala do Luiz
para o tema, né, desse seminário foi esse, a nova agenda urbana, quer dizer, arquitetos e urbanistas em funções públicas, né, e procuramos todos os que estavam ali participando, né, como secretário, como, enfim, todos os que foram lá falar são arquitetos em funções públicas, né, claro, representantes, né. E eu deixei de falar aqui que nós tínhamos uma das palestras, né, seria a da Secretária Nacional de Habitação, nossa colega também de Minas, né. E infelizmente ela tinha concordado e tudo, infelizmente o ministro se ausentou, ela teve que ficar substituindo lá o ministro no atendimento, lá se atrasou, ela inclusive tinha sido a chefe da delegação brasileira, né, no Habitat 3, ia falar disso, né, e ela chegou exatamente no momento que nós encerramos a sessão da manhã. Ela compareceu ao plenário, foi lá se desculpar e tudo pessoalmente, mas chegou atrasada, não deu, né, não teve mais como esperar, né. Mas você tem razão, e a gente tem procurado fazer esse levantamento, né, dos arquitetos em funções públicas, né, para que tenhamos como contato, né, como eventual apoio para transitar alguma informação, né. Colega Pedro. Haroldo, minha sugestão é um pouco no sentido do que o Heitor falou e do que a Lana também, da gente buscar as consequências, e eu continuo achando que o foco deve ser essa revisão da 8666, entendeu? E aí lá nos corredores, a gente falou muito com a Luciana, com o Júlio também, da gente intensificar agora uma campanha que não pense só intra-parlamento, uma vez que está muito difícil, né, com relação a essa questão, mas com relação à sociedade em geral, outras organizações da sociedade, a imprensa, né, buscar isso e tentar reverter esse quadro da revisão da 8666. Obrigado. Eu não vou comentar. Que eu não quero que o meu amigão Pedro se chateie comigo aqui, mas continuaremos fazendo o que você reivindica aí, viu, Pedro? E muitas vezes silenciosamente, né, porque é assim que a coisa funciona, e solitariamente, né? Só para você ter, semana que vem mesmo, no início da semana, eu tenho uma reunião em São Paulo sobre isso e tudo, com o Sinaenco, que tem sido um parceiraço, assim, no sentido de sistematizar informações, né, das diversas áreas da produção, né, desde a primeira discussão que eu fui sobre a discussão da 8666, antes mesmo da criação do CAL, né, me impressionou muito a apresentação do Sinaenco, porque é muito técnica, muito baseada em números e tudo, então tem sido assim grandes parceiros, né? Então, na terça-feira mesmo, tem uma reunião com o Bernasconi, né? Não sei se eu vou a São Paulo ou se ele vem aqui, né? Nós continuaremos fazendo esse trabalho, e, repito, muitas vezes silencioso, e para que tenha eficácia, né? Mas sempre que possível, né? Sempre a gente informa aqui, né? Sempre que alguém pede uma informação, a gente informa aqui. Mas continuaremos seguindo a sua recomendação, mesmo antes de você tê-la feito. Obrigado, Pedro. Alguma observação a mais? Se não houver, podemos suspender a sessão para o almoço e retomar às 14 horas? Então, retomamos às 14 horas com a ordem do dia, né? Tá bom? Obrigado a todos e até já.